Última ata da sessão ordinária realizada no dia 6 de 3 de 2024. Não havendo discussão, colocamos em votação. Quem for a favor, permaneça como está, aprovado. Tem algum documento, doutora Vanessa? Sem documentos. Passaremos agora aos requerimentos de voto de pesar, agradecimento e congratulações. Pedindo que Vossa Excelência escrevam dentro do tempo, por gentileza. O tempo já está na tela. Se alguém tiver com dificuldade de se inscrever, avisar para a gente poder. Ele vai colocar de novo aí o tempo. Facultada, a gente dá um acréscimo, certo? Para não ficar ninguém prejudicado, ok? Vereador Gleice, só o tempo do vereador Gleice, por gentileza. Pronto, presidente. Pois não, vereador. Queria cumprimentar a todos os colegas vereadores aqui na casa, em nome do presidente Igor. Também o público que nos acompanha, a imprensa, os nossos parceiros que nos ajudam aqui na casa, os colaboradores, para poder fazer aqui alguns votos, né? Como é de praxe para esse primeiro momento, queria hoje registrar, na semana passada, o jornalista e apresentador do programa Sertão Conta Mais, Augusto Alves, esteve aniversariando. Pessoa pela qual nós temos uma grande admiração pelo trabalho que desenvolve ali perante a Rádio Campo Maior. É um trabalho imparcial que tem feito muito bem, né? Principalmente na zona rural, uma larga audiência, então, onde a gente anda, quando a gente sai cedinho de casa, que chega numa casa no interior, ali no curral, nas vacarias, o sertanejo está escutando Augusto Alves. Então, mais do que justo que a gente fizesse aqui nesse tempo uma homenagem com esses votos de congratulação a esse rapaz jovem que tem feito ali um trabalho muito importante. Queria também registrar o aniversário de um outro grande amigo, que é o Carlos José Patrício de Almeida, conhecido popularmente como Carlinho da prancha, né, que transporta os veículos aí quando está com problema. Eu também queria registrar esse momento. Queria fazer um agradecimento, presidente, ao governador do estado do Ceará, pelo anúncio, né, que já está aí em andamento, a compra dos equipamentos para a
a traumatologia aqui do Sertão Central. Eu estive sábado o dia todo no IJF com uma pessoa e no sábado, mais do que nunca, eu vi a importância que tem esse setor ser aberto aqui no nosso Hospital do Sertão Central. Ver aquela jovem que acompanhei de um acidente de moto, né, ali com a suspeita de traumatismo, graças a Deus não se configurou, mas aquela quantidade de pessoas naquele corredor, com braço fraturado, com perna quebrada, amputado, e saber que nós vamos ter esse equipamento em breve funcionando aqui no Hospital do Sertão Central, é assim um motivo de alegria para todos os quixeramobinenses e para o Sertão Central. Né, o governador abriu a oncologia no Limoeiro e agora vai abrir a traumatologia aqui no Sertão Central. Né, segundo as próprias palavras dele, que um vai completar o outro. Né? Por enquanto, nós vamos ter o acesso à oncologia lá no Limoeiro e também as pessoas que necessitarem da traumatologia aqui no Sertão Central, essas vão ter acesso. Então, eu sei que é uma obrigação do governo, mas a gente tem que referenciar quando a coisa está acontecendo, quando está dando certo, e isso é um compromisso que o governador assumiu, colocar esses hospitais regionais no interior para funcionar aí na sua amplitude. E outras alas também menores que vão ser abertas no Hospital do Sertão Central, é importante que seja enviada ao gabinete do governador essa menção, talvez até em nome da casa, se possível, fazer referência a essa tão importante atitude e ação do governador. Era isso, presidente. Obrigado aí pela oportunidade. Gostaria, Iglesias, só de pedir para subscrever a do Augusto Alves, né? Esse jovem que vem fazendo um excelente trabalho na imprensa local. Gostaria de pedir a você a sua permissão para subscrever. Gostaria de parabenizar o nobre colega Luiz. Né, com certeza, o fortalecimento, né, do Hospital do Sertão Central, que é uma das grandes instituições referenciadas e premiadas, com certeza, né, a traumatologia será algo que melhorará o perfil da região cada vez mais. Né. Pontes Neto tem dado grande contribuição, mas com o fortalecimento, melhorar para toda a região. Então, parabenizar a Vossa Excelência. A gente fica feliz. Né, queria pedir para subscrever do Augusto Alves, vereador, com permissão. Vereador. Passaremos ao próximo orador inscrito, o nobre colega vereador Luciano da Saúde. Bom dia, colegas vereadores aqui presentes. Bom dia, povo que está aqui acompanhando. João da Coelz, lá da coordenador registrado, presidente da associação, minha amiga Rivanda, comunidade de Jardim. Queria começar aqui com parabenizar aqui os festejos de São José, lá da comunidade de Jardim. Estive ontem na companhia do médico Dr. Romo Coelho e queria parabenizar aí todos da equipe, em nome da Rivanda, pela bonita festa de São José. Né? Não teve festa, isso com o festejo de bandas, por causa morreu dois entes parentes da gente lá na comunidade, pessoas queridas, mas esse mesmo foi muito participativo para os devotos de São José, né, e o padre Ribamar. E também queria parabenizar também, com a congregação, pelo aniversário dessa minha grande amiga, esposa do meu grande líder, Lico Xeramubim, doutor Rômulo Coelho, dona Tereza Coelho, né, foi segunda-feira. Eu queria, em nome da dona Tereza Coelho, agradecer a todos presentes e prestigiar seu aniversário no dia 18, segunda-feira. Na dona Tereza, queria agradecer a todos que compareceram lá, seu aniversário. E também queria parabenizar também pelo aniversário também do meu amigo Zé Baia, lá da comunidade de Pereira, e mesmo assim me agradecer pelo convite, prestigiar seu aniversário. E também queria me parabenizar uma pessoa também que foi muito importante, me ajudou muito na área da saúde. No tempo, o doutor Raul era secretário de saúde. É o Jânio Márcio Souza, é um dos coordenadores. Lá de Quixadá, em nome do doutor Raul Dinelli e meu nome, queria parabenizar também pelo seu aniversário. E também queria dar um voto de pesar também pela Maria Antonieta Inardi Souza, lá da comunidade de Tinguim.
era mãe do meu amigo, suplente aqui, Mundicão, em nome da família, querida minha família, queria dar esse voto pesado também, a dona Antonieta Inácio Souza, que era mãe do Mundico, meu suplente vereador aqui do PT. E também voto pesado também pelo meu amigo, grande amigo, lutador, uma pessoa muito querida lá na comunidade da Lagoa Cercada, é o Sebastião Vitoriano, né? Deus tenha um bom lugar. E sei que você está lá no céu, Sebastião, mas muito obrigado sempre pelo apoio que você me deu lá na comunidade da Lagoa Cercada. E também, voto também pesado também, familiar da Greciane Jucá, é uma pessoa jovem, querida, lá da comunidade Racho Verde 2, filho do meu amigo Raimundo. Eu queria também dar esse voto pesado também e força a todos os familiares da comunidade Racho Verde 2 e em nome também da família. Queria agradecer também ao presidente da Câmara, Aldir Jucá, um grande parceiro, um grande amigo, sempre a gente troca as forças e apoio, pelo apoio que deu os familiares da Greciane, em nome da família Aldir. Eu queria agradecer e pode sempre contar comigo nessa parceria, a gente ajudar nosso povo lá da região do Riacho Verde 2. E também queria também se festejar também, o pessoal também ontem, lá do festejo da comunidade de Castelo, Cristina. Até o prefeito chamou a gente para comparecer lá junto com o doutor Romo, mas a gente chegou na Lagoa Cercada, uma pessoa lá estava muito, ele estava doente, o doutor Romo disse, em primeiro lugar, a gente saúde, vamos chegar a socorrer essa pessoa. A gente trouxe medicamente para a UPA, e ele, junto com o doutor Pedro, outro médico que tinha lá na UPA, deu atendimento, e graças a Deus, a pessoa está já bem, está lá tendo acompanhado na UPA de Xeramobim. Só aí, presidente. Muito obrigado. Parabenizar a Vossa Excelência e passar para o próximo orador inscrito, o nobre colega vereador José Bernardo de Almeida, Dedé Almeida. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, excelentíssima senhora vereadora Cristina Pimenta. Nobres colegas vereadores, público aqui presente, senhor presidente, queria mandar um voto de pesar para a família de Maria Diva Pereira dos Santos, dona Diva, que também era do seu círculo de amizade, morava aqui na 13 de junho, funcionária pública estadual, trabalhou na escola Luísa Távora. A casa da Dona Diva ficou viúva muito cedo, com 9 filhos, e a casa dela sempre era um puxadinho para os amigos dos seus filhos. Tive a honra de, na juventude, participar muitas vezes de festejos na sua casa, como várias outras pessoas daqui de Xerambim, e eu aqui queria transmitir um abraço fraterno à família da Dona Diva. E aí vai aos filhos, vai às suas irmãs, a Adinha e a Lúcia Santana, sua amiga, colega de faculdade, Eugênio Gomes. E também queria aqui mandar um voto de congratulações à comunidade São José, ali no bairro José Aurélio Câmara, que de 10 a 18 foi a festa do padroeiro São José. Ontem não pude estar presente no encerramento, já cheguei já quase no final da seresta, tive que participar de uma reunião junto com o presidente Igor Martins em Fortaleza, e a gente resolvendo outras coisas lá, mesmo sendo feriado, nós estávamos trabalhando para o bem do nosso município, e não pude comparecer ao encerramento e à procissão de São José no bairro José Aurélio Câmara. E aqui também queria registrar aniversário de várias pessoas, pedindo a Deus que dê saúde e sabedoria a todos os aniversariantes, como a senhora Elvira Corrêa de Lima, ali do Belém, seu ex-presidente e vice-presidente François Saldanha, a mãe do nosso colega Eucênio, suplente vereador, e também ali na sua região do Belém, o Francisco Ângelo da Cunha Uchoa, genro do meu amigo Calu, aniversário na segunda-feira. E também não poderia esquecer o senhor Ricardo José de Araújo Silveira,
nosso cardiologista, doutor Ricardo, que aniversariou ontem, dia 19, prefeito do Quixadá, tem serviços prestados ao nosso município em cardiologia. E a pessoa também, Igor Martins, que aniversariou no começo do mês, e aqui eu não poderia deixar de falar da professora aposentada ali da Escola Virgílio Távora, a senhora Francisquinha Calasso. Gente, que senhora que tem serviço prestado ao nosso município. Seu presidente, era o que tinha... Desculpe, passou aqui pelo sentido, também o dentista, seu colega Daniel Olímpio, está aniversariando hoje. Seu presidente, era o que eu tinha para o momento, Dedé, e agradecer os colegas pelo apoio. Se você me permitir, Dedé, gostaria até de sugerir, né, esse voto de pesar da diva, que pudesse ser em nome da casa. Todos os votos de pesar já vai automaticamente, né? E aí, subscrever e dizer que é uma família composta de muita gente boa, né? O João, o Neto, e do nosso ex-prefeito de Quixadá. Dedé, também gostaria de... Dedé, meu colega, sim, eu gostaria de subscrever também, Dedé, no Ricardo e o da Diva. Pois não. Dedé, também gostaria de subscrever. Né, não, faço, nobre colega. Em especial aí a dona Calasso, né, o D'Ângelo, a mãe do nosso amigo Eusênio aí, e em especial também... fazer o registro, né, e a nossa solidariedade à família da Dona Diva. Dona Diva, desde que eu, de criança, que eu a conheço, no tempo que ela morava aqui na 13 de junho, ela foi, juntamente da minha mãe, da minha tia, criado todos juntos ali, a família Costa. E também tenho muito carinho, né, por todos os filhos, né, netos. E a gente gostaria de solidarizar, né, pelo esse momento de perda, senti muito, porque toda a vida que a encontrava, né, era sempre um sorriso, um carinho, um abraço fraterno, daquelas pessoas que, quando a gente fecha os olhos, só lembra coisa boa, né? Então, gostaria de solidarizar a família e parabenizar a Vossa Excelência. Passar para o próximo orador inscrito, meu nobre colega vereador Pedro Paulo. Bom dia, presidente, bom dia, vereadores, vereadora Cristina Pimenta, internautas, público presente. Gostaria de fazer aqui alguns agradecimentos, doutora Vanessa, ao nosso prefeito Cirilo Pimenta, ao Edmilson Júnior, ao nosso secretário Delbrando Rocha, pelo apoio ao evento que teve no último final de semana. Primeiro Open de Jiu-Jitsu aqui de Xiramubim. Foi um evento bastante participativo. Muita gente lá na Praça da Juventude, e eu queria agradecer a eles publicamente e enviar alguns votos de congratulação ao Francisco Carlos Pinto Sá, que é o presidente da federação, que veio com toda a estrutura, um evento de porte de brasileiro, de mundial, pan-americano. A estrutura ficou muito bem montada. Agradecer também voto de congratulação ao Carlos Lucena, e ao empresário Reginaldo da Conecta. Depois eu passo os nomes para a senhora. Agradecer também aos colegas vereadores que ajudaram, o nosso presidente Igor Martins, a todos que fizeram com que o evento acontecesse. Vou ver se a gente consegue colocar esse evento no calendário de esportes aí do município, porque, de fato, foi algo que chamou a atenção da cidade. No mais, é isso aí. Só isso mesmo, presidente. Obrigado.
Gostaria de parabenizar a Vossa Excelência, subscrever a grande quantidade de esportistas, quantidade de colegas participando. Então, essa casa, parabeniza a Vossa Excelência e dizer que a gente fica feliz, e lhe estimula que eventos como esse aconteçam sempre. Então, parabenizar. Passaremos ao próximo orador inscrito. Só não me furtar também, deixar de parabenizar. A gente sabe do empenho que Vossa Excelência também teve. O Sazin é um competidor de nível nacional, conhecido até mundialmente pela arte suave, que é o jiu-jitsu. E Vossa Excelência conduziu bem, junto com o secretário, com o prefeito Cirilo, o vice Edmilson, o IDEL, que tem feito um grande trabalho junto à Secretaria de Esporte. É importante ressaltar todo esse apoio. E pedir que venham outros. O evento, você tem uma noção, François, esse evento ele vem de uma estrutura, como o Pedro Paulo falou tão bem, uma estrutura de nível de campeonato brasileiro. Tudo de ponta. E sem falar dos competidores de todas as regiões que vieram, que se hospedaram, que se alimentaram, que compraram. Isso também aquece muito a economia local e incentiva. Foi um trabalho de inclusão também muito grande. Tinha pessoas autistas, tinha pessoas que tinha cadeirantes que estavam lá participando, que só assistiam, ver as pessoas treinando, mas nunca viu como é um campeonato. Então, que Vossa Excelência está de parabéns junto com todos aqui que eu citei e que possa ter próximos eventos também dessa mesma magnitude. Registrar a presença do nosso amigo, vereador, secretário de governo Neto, dizer da alegria, ex-presidente dessa casa, de tê-lo aqui. Essa casa é sua. Passaremos ao próximo orador inscrito, o nobre colega vereador Eugênio Gomes. Bom dia, você, presidente, e em seu nome gostaria de abraçar todos os nobres colegas, abraçar todos que nos acompanham em loco, abraçar o secretário de governo, ex-colega de casa aqui, Neto Nogueira, enfim, a todos aqui presentes, principalmente você que nos acompanha, o cerne maior, a população, de uma forma geral, que nos acompanha pelas redes sociais. Gostaria de encaminhar, nesse pequeno expediente, voto de congratulações ao meu amigo Alexandre Barbosa de Maria, que aniversariou no último dia 16 de março. A você, Alex, carinhosamente, como nós chamamos e como é chamado, muita saúde, muita paz e que Deus lhe abençoe sempre. A minha amiga Diana Maria de Lima, esposa do suplente de vereador do DC, Dessim Costa, a você, Diana, muita saúde, muita luz e que Deus te proteja. A minha amiga Estefânia Barros Gomes, que aniversariou no último dia 13, assim como a Diana, também aniversariaram no mesmo dia. A você, Estefânia, muita saúde, muita paz, muita felicidade sempre, que Deus cubra de bênção a sua vida e que essa data possa se replicar por muitos e muitos anos. Ao meu amigo Cezinha, César Augusto dos Santos Medeiros, a você, Cezinha, carinhosamente, como o chamamos, muita luz na sua vida. E o mais, presidente, agradecer a Deus pela oportunidade de estarmos aqui hoje trabalhando. Agradecemos sua participação. Passaremos ao próximo orador inscrito, novo colega. Antes de passar para o próximo orador, dava, a Vossa Excelência, me ceder, só porque eu esqueci do nome de uma pessoa. Pois não, colega. Doutora Vanessa, era para registrar o aniversário de um soldado do PSB. Quando a gente pensa em fazer algum evento, ele está ali junto para nos ajudar. Suplente vereador Junetão Felipe. E também pedir desculpa ao nobre secretário de governo, Neto Nogueira, não ter cumprimentado a Vossa Excelência. A Vossa Excelência sabe do meu carinho que tem pela Vossa Excelência. Fique à vontade aí e um bom dia. O homem é jeitoso, né? Passaremos ao próximo orador inscrito, nosso amigo vereador François Saldanha. O homem voltou com o coração mole. Bom dia a todos, a toda a população do nosso município, Xaramubim, a todos os presentes,
aos vereadores e vereadoras dessa casa, ao meu amigo Neto Nogueira, vereador e secretário de governo, meu amigo Gilson, estou vendo aqui, meu amigo João, diretor lá da escola do Belém, né? A Maria, aqui do Conselho de Educação, aos funcionários dessa casa, o nosso abraço. Queria aqui, senhor presidente, fazer aqui algumas referências de alguns movimentos que aconteceram aqui no nosso município nesses últimos dias. Eu queria agradecer ao secretário Clidenor e ao diretor Chico Teles por ter disponibilizado máquinas para fazer alguma manutenção necessária na estrada que liga a Vila do Belém ao Pontal Alegre. Meu amigo Adonilson da Paixão está aqui presente e sabe que sempre trabalhamos juntos para a melhoria do dia a dia das famílias que moram, principalmente lá na ponta, né? Ali o Pontal Alegre, Oratório, Cruxatu, ali na divisa do município de Banabuiú. Então, essa máquina esteve lá fazendo um conserto, né, na parede do açude, que no ano passado foi afetada pelas fortes chuvas do ano passado, e esse ano estava desmoronando, e a população nos procurou, não é isso, Adonilson? E nós prontamente procuramos o prefeito, o secretário, e agradecer também ao prefeito, e hoje lá o problema está sanado, né, uma melhoria na estrada também lá do oratório, e enfim, hoje ela se encontra no bom lugar, também fazendo alguns serviços em benefício da coletividade. Tá? Queria agradecer à população. Pois não, Danilson? Gostaria só de pedir uma parte Pedro. Aí. No... Pode ter a parte, ó. Vou tentar ser rápido aqui. Agradecer também à população lá da comunidade de Pedreiras. Ontem houve uma missa lá na Igreja Católica de lá. O padre de GDG foi quem celebrou a missa. Agradecer a acolhida de todos lá da comunidade, das famílias de Pedreiras. Parabenizar também ao meu amigo Afrânio Feitosa pelo feito do nosso posto seco, que foi conseguido com muito trabalho, com muita competência, juntamente com o prefeito, que vai ser instalado aqui em Quixeramobim, que na palavra facultada nós vamos tecer comentários maiores a respeito do evento que aconteceu aqui em Quixeramobim. Dizer lá para os desportistas do Distrito do Belém que a iluminação do campo de lá continua de pé. Nós demos uma paradinha para respirar, mas logo após a Semana Santa, nós estaremos de volta concluindo o serviço que foi iniciado alguns meses atrás. Queria também, senhor presidente, me dirigir a todos lá do distrito de Lacerda. Estivemos no sábado passado na comunidade de Mearim, onde foi comemorado 4 anos de existência da Associação dos Quilombolas, lá do Mearim. Uma festa muito bonita, muita gente participou desse momento interessante. E gostaria que fosse dirigido ao senhor presidente, voto de parabéns. Ele é conhecido lá como Cozinho de Açúcar, que é o filho da dona Rocilda. E ele carinhosamente é conhecido por esse apelido, mas o nome dele é Cosmo, Cozinho de Açúcar. Cozinho de Açúcar. Eu vou passar o nome dele completo, para que esse documento possa chegar em suas mãos. Então, gente, era só agradecer e falar por último, desses 40 segundos, da festa que aconteceu, que vem acontecendo, que terminou ontem, lá no distrito do Uruquê. O padroeiro de lá é o São José. Ontem houve uma cavalgada organizada lá pelo Cleitinho, o Tasso Boy, foi uma cavalgada muito bonita, queria parabenizar a todos que se envolveram direto ou indiretamente nessa cavalgada, e eu espero que todos os anos essa cavalgada aconteça. É uma festa muito bonita, muita gente, que terminou com a chuva. Aconteceu lá uma precipitação muito boa que veio só animar a todos do distrito. Muito obrigado, senhor presidente. Agradecemos sua participação e
Ficamos felizes quando as comunidades participam ativamente, né, das suas atividades. E é isso, né? Então, parabenizar. Passamos a palavra ao próximo orador inscrito, nobre colega vereador Evandro Cosa. Bom dia, senhor presidente, senhores vereadores, vereadora Cristina Pimenta, nosso secretário de governo Neto, público aqui presente, Rivanda lá do Jardim. Parabéns também à comissão da educação que está aí, da ampliação. E parabéns também, bom dia também aos funcionários da casa. Senhor presidente, eu gostaria de mandar os agradecimentos ao doutor Valterno Pinheiro, pessoas que sempre têm ligado ao JF, têm atendido o povo de Quixeramobim. E, ultimamente, pediu uma cirurgia por um urgente, no tanto ele conseguiu, tem conseguido leito lá no JF para o povo de Quixeramobim, o nosso conterrâneo aqui de Solonópolis, que merece um título de cidadão aqui de Quixeramobim. Então, estou pedindo a documentação dele para nós dar um título de cidadão, doutor Valterno Pinheiro, irmão do nosso deputado. Gostaria também de agradecer o nosso prefeito por ter já publicado no Diário Oficial a construção da passagem molhada lá da tão sonhada Riacho Verde 2. Daqui a 5 dias, a empresa vai ser contratada, imediatamente vão começar a construção da passagem molhada do Riacho Verde, que é uma promessa aí mais de 10 anos, e agora vai ser concretizada, se Deus quiser. Gostaria também de agradecer aí ao nosso amigo, nosso vereador Pedro Paulo, pelo evento que ele fez, junto aí com o Fábio Félix, uma grande festa. Mais de 400 pessoas compareceram, só mais gente de fora que movimentou a economia aqui do município. Gostaria de parabenizar pela luta que ele teve lá, foi o campeão. O filho dele participou, o doutor Fábio Félix participou, a doutora, a esposa dele participou. Então, foi um evento muito grande aqui para Quixeramobim, que ninguém esperava um evento daquele tamanho. Que, graças a Deus, que já está marcado outro, que o Pedro Paulo já marcou. Dessa próxima vez, vai dar muito mais gente. Então, Pedro Paulo, muito obrigado pelo evento que se realizou aqui no nosso município. Só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Agradecemos sua participação, né, e parabenizar Vossa Excelência, o nobre colega Pedro Paulo, pelo evento. Gostaria de passar a presidência ao nosso vice-presidente, François Saldanha, para que possa fazer uso da palavra. Obrigado, presidente. Recebo a presidência e, ao mesmo tempo, passo a palavra para Vossa Excelência. Meu cordial bom dia. Agradeço Vossa Excelência pela participação, renovar meus votos de estima, da alegria de estar aqui, agradecer a Deus por mais um dia de trabalho, com saúde, cumprimentar todos os colegas vereadores, em nome da nossa amiga vereadora Cristina Pimenta, cumprimentar o público aqui presente, em nome dos funcionários da gloriosa Secretaria de Educação, imprensa, do nosso amigo Arivelto, e a todos aqui presentes, dizer da nossa alegria. Quero começar fazendo um convite, convidar a todos a participar sábado da posse do nosso amigo e querido Padre Duval, na Paróquia da Maravilha, às 19 horas, com a presença do bispo e todos aqueles da comunidade e da paróquia. Então, gostaria de fazer esse convite e dizer da alegria, esse grande homem, esse grande cidadão, que é o Padre Duval, que eu tenho muito carinho por ele. Igor. Pois não. Gostaria de começar mandando um voto de congratulações a todos os funcionários da Câmara Municipal pelo empenho. A primeira semana agora foi uma semana alusiva às mulheres e fizemos um evento ali no Salão Paroquial, onde mais de 130 pessoas foram atendidas. A Câmara mais perto, serviço para todos, é onde a Câmara está indo, mais próximo das comunidades, levando o serviço da Câmara, levando alguns serviços da Prefeitura, e desde já eu agradeço a parceria, uma parceria também com o cartório eleitoral, onde aqueles que desejarem tirar o título, tiver alguma pendência
possam ir lá também, como também o Balcão da Cidadania, com o nosso amigo André. É uma grande demanda de pessoas buscando a renovação do seu documento de identidade. Lembrando que, após 10 anos, o documento precisa ser renovado, então é algo muito importante, como também todos que fazem o Bolsa Família, Cristina. É uma grande demanda, grande quantidade de pessoas procurando, apesar de dizer que todo evento chove, da Câmara, então vamos ficar fazendo todo mês para que todo mês chova. Então, dizer da alegria, agradecer a todos que fazem o PROCON, a Procuradoria da Mulher, como também a Sala do Empreendedor, e dizer da nossa alegria, e parabenizá-los pelo todo empenho. E, por fim, eu gostaria de mandar os votos de feliz aniversário à dona Tereza Coelho, agradecer o convite. Não pude estar presente, porque eu tive que viajar, mas eu gostaria de desejar muita saúde para ela e sua família, família que eu quero muito bem, ao nosso amigo Igor Cavalcante, lá do São Miguel, pessoa também que eu quero muito bem, um parceiro, um cliente, e meus votos de feliz aniversário, ao ex-contador dessa casa, Lino Filho, o meu abraço fraterno, meus votos de feliz aniversário, a minha amiga Josiane, o nosso amigo Sérgio Neto também conhece bem, uma pessoa que eu quero muito bem, uma batalhadora, que Deus continue lhe iluminando sempre. Ok? Sem mais, gostaria de agradecer. Cristina, você que gostaria de... Não, eu queria só, porque eu esqueci de me inscrever, dar dois recadinhos só. Pronto, você pode usar. Não, eu queria parabenizar... Eu vou abrir a sessão porque a Vossa Excelência é mulher e a gente... Eu gostaria de parabenizar a comunidade do Castelo pela festa muito bonita que aconteceu ontem, em louvor a São José. Dizer que tinha muita gente, estavam lá o prefeito, tinha alguns vereadores, Então, foi uma festa muito animada e eu quero deixar aqui o meu abraço, de felicidade a todos aqueles que fizeram parte. E a segunda é agradecer a Deus, porque essa semana passou, a ambulância do hospital infantil, ela teve um acidente, com ela, mas dizer que o prejuízo foi um prejuízo só financeiro, material, mas que todo mundo passou bem, graças a Deus, a criança já tinha sido entregue lá no Alberto Sebe, foi dar a volta, e que o motorista, nós temos um motorista que também é motorista do SAMU, é uma pessoa bem consciente do valor de uma direção, e que, por infelicidade, deu um cochilo numa curva e veio a tombar. Então, esse agradecimento aqui é de toda a equipe do Hospital Infantil, agradecendo a Deus por não ter acontecido nada demais. Muito obrigada. Agradeço o apoio de todos. Eu queria pedir a permissão para subscrever da Jos, da Josiane, e do Lino Filho também. E aqui da Cristina já também pedi para reiterar esses votos e congratulações para a comunidade do Castelo. Vossa Excelência tem feito um trabalho sempre muito presente com aquela comunidade. Tenho certeza que a comunidade fica grata quando Vossa Excelência está presente, fazendo abrilhantar cada vez mais aquela festa. Agradecemos, retorno à presidência ao nosso presidente François. Ok, obrigado, senhor presidente. Eu passo agora a presidência de volta para o senhor. Por último, gostaria de chamar o nosso amigo, ele sabe do meu carinho que eu tenho por ele, nosso amigo Adilberto Ferreira, que está se recuperando. Eles vão colocar aí o Adilberto na tela. Pronto. Dizer a nossa alegria de tê-lo de volta, desejar muita saúde. Bom dia, presidente Igor. Bom dia, amigo Adilberto. Bom dia a todos os nobres colegas vereadores. Para mim é uma felicidade estar voltando hoje, não presencial, mas aqui na minha residência. O homem todo bonito, mas está muito bem, viu? Está se recuperando dessa doída cirurgia que a gente fez no olho, mas brevemente estarei aí presente na Câmara Municipal de Xerambim, junto com meus amigos, colegas vereadores. Queria mandar um abraço aí em nome... todos os servidores aí, abraçar todos os servidores da Câmara Municipal de Xerambim, em nome da doutora Vanessa, onde eu tenho estima e consideração. Gostaria de abraçar a Interbili Priscila, bom dia. Meu amigo Neto aí, o secretário de governo, tá aí na Câmara Municipal, um abraço forte, ele sabe da amizade que a gente tem, um bom dia para ele. Gostaria de mandar um bom dia a todas as pessoas que nos acompanham através das redes sociais.
Bom dia, Quixeramobim. Como eu fiquei por último, presidente, a gente... Já vou falar, mas os novos colegas vereadores já falaram aí nos aniversariantes, mas eu gostaria de falar também. Gostaria de abraçar aí, mandar... parabenizando aí o Danjo, né, o genro do Calu, uma pessoa que a gente gosta, tem carinho. Que Deus cuide de bênção a sua vida e dê muitos anos de vida. Dona Tereza, esposa do doutor Romulo, tenho uma grande amizade por ela, uma pessoa muito boa, tenho um carinho enorme por ela, muitos anos de vida, que Deus dê muita saúde a ela. A Maísa Lima, né, filha da Maristela, onde também, através da Maristela, que é a mãe dela, tem muita admiração e consideração, ela manda muita saúde, muitos anos de vida, que Deus cuide bênçãos e muita saúde para a Maísa. Também gostaria de também mandar Igor Cavalcante, é o filho do Ivan, lá de São Miguel, um amigo, uma pessoa que eu tenho muita estima e consideração. Feliz aniversário, muita saúde para o Igor, Igor Cavalcante, filho do Ivan. Também gostaria de mandar de parabéns para a Tereza Maria, mãe do Leandro, amigo meu, uma pessoa que tem muita estima e consideração, muita saúde e muita paz. Também, para finalizar, até já falaram aí, também o Lino Filho, né? Um amigo, uma pessoa que eu gosto, um amigo de sempre. Deus cuide de bênção, muita saúde, que Deus abençoe a ele e toda a sua família. E como também já falaram também, mas eu não podia deixar de mandar nota de pesar, presidente, para Maria Diva Pereira dos Santos, né? Dona Diva, né? Mãe da Lúcia, do João, do saudoso Haroldo, do Neto, da Deise. Queria me solidarizar com toda a sua família, que ela esteja num bom lugar. Presidente, para finalizar, eu queria parabenizar aí as pessoas que estiveram à frente do grande evento que aconteceu na Casa de Shows da Rio de Prata, no sábado, né? Tinha uma expectativa que dava 2.000 pessoas, 2.500 pessoas, mas deu mais de 3.000 pessoas. Eu gostaria de parabenizar os organizadores pela organização, pelo empenho, foi uma festa tranquila, uma festa bonita, todo mundo brincando, todo mundo se divertindo nessa belíssima casa de shows de Quixeramobim, que é a casa de shows da Rio de Prata. A Flavinha, o Rodrigo, né? O Júlio César, que estava à frente também da empresa Camarote, Fernando Seabra, o Arley Patrício, enfim, todos que organizaram esse grande evento para resgatar cada vez mais essas festas na cidade de Quixeramobim, através do Arreio de Prata. Também gostaria de parabenizar o primeiro desafio, evento de velocross do Conselheiro, que aconteceu domingo, dia 17, no Conjunto de Esperança, que foi pensado, somado aí pelo meu amigo Didi, né, e a cultura e o esporte da nossa cidade, através dessa cadeira de esporte. Está na frente o Didi, o Thiago Som, o Fernando, Multimarcas, Paulinho da BMX, enfim, muitas feitas a várias mãos, e parabenizar a eles aí por esse grande evento. O Didi aí é uma pessoa que a gente sabe do empenho dele, sabe da dedicação através do Bicicross, e ele está agora também ajudando também o Velocross. Tenho certeza que daqui para frente o segundo vai ser sucesso, o terceiro. A gente está sempre aqui ajudando e colaborando para que esses eventos cresçam na cidade de Quixeramobim através das nossas empresas. A gente é um patrocinador e, quando precisar, a gente está sempre aqui ajudando e colaborando a esses grandes eventos na cidade de Quixeramobim. Meu muito obrigado, presidente. Agradecemos sua participação, dizer da alegria de tê-lo aqui. Se Deus quiser, muito breve, Vossa Excelência estará de volta. Senhor presidente, queria aqui saudar nosso colega vereador, desejar que logo ele retorne a esta casa de forma presencial, Adilberto, deixar meu abraço, essa amizade de muito tempo, tenho muito carinho e apreço. Pedi para subscrever os dois eventos, do motocross do Rio de Prata, movimentou muito, né, o comércio local, e o da Maísa, filha da Maristela, sobrinho do Walter, queria que pedir para subscrever. Também gostaria de subscrever, como de costume, coloco em discussão todos os requerimentos. Quem for a favor, permaneça como está, aprovado. Passaremos agora ao grande expediente, de acordo com o regimento interno. Presidente, a gente se inscreveu, viu? Aqui não estava funcionando, mas eu me inscrevi. Mas é porque não constou lá, né? Aí eu quero combinar com a Vossa Excelência. No grande expediente, a gente
se vocês precisarem, para a gente ficar dentro do... Ok? Passaremos à primeira parte, considerações dos vereadores, requerimentos verbais. Agora, olhem se estão conseguindo se inscrever para não ter problema. Beleza? Pedir Vossa Excelência essa contribuição. Vai colocar o tempo. Se alguém tiver dificuldade, avise. Olha aí, Célio Neto, olha aí, Carlinhos. Deu certo agora? Carlinhos, olha aí. Olha aí, Luciano, olha aí, Leis, Robert Lance, conseguiram? Cadê os exames? Liga para lá, né? Liga. Desligado, não. 10 segundos. Alguém está sentindo dificuldade? Está tudo ok, né? Passaremos ao primeiro orador. Tempo encerrado. Primeiro orador inscrito. É bom mostrar lá na tela. Lá. O vereador Gilberto também pediu para se inscrever. Mostrar lá na tela. Lá. Todos os inscritos para não ter... Está escrito aí? Vai mostrar aí, ó. Pronto, o primeiro aí é o... Zé Alain, depois... Depois o Gleice, Célio Neto, Carlinho Massa, Adonils... Evandro, teu filho, Cego, Alberlan, Luciano da Saúde, Igor Martins, Pedro Paulo, Eugênio, François, pronto. Vede Gilberto. Ok. Passaremos ao primeiro orador inscrito, o nobre amigo, colega, vereador Zé de Alain. Senhor presidente, senhores aqui presentes, amigos das redes sociais que nos acompanham, meu bom dia a todos. Senhor presidente, eu queria começar... Minha palavra de hoje, saudando a ilustre professora Evani, lá da Carnaúba, que é professora na Escola José Martins de Almeida de Sica, a Fátima, lá do Tanquinho, que é também presidenta da associação, e que hoje estão aqui, de alguma forma, para ser prestigiada com o que nós vamos votar daqui a pouco, senhor presidente. E nada mais justo... que o profissional professor seja reconhecido cada dia mais. Senhor presidente, eu queria fazer dois requerimentos verbais. Um era as pessoas ali, não só as pessoas, como a minha própria pessoa, frequenta ali a Oi de Sica, que é a entrada lá do distrito que eu moro, que está completamente às escuras. E algumas pessoas me procuraram também, pedindo para que... eu procurasse a infraestrutura para que mandasse ver essa situação da iluminação pública lá da Oiticica. Requerimento, senhor presidente, também para a infraestrutura, para que possa direcionar uma máquina, para que a gente possa fazer uma limpeza e uma reavaliação em algumas passagens na sede do distrito, na passagem molhada e o lixão de Paus Brancos, senhor presidente. Era isso, obrigado. Gostaria de subscrever, parabenizar pelo trabalho. Passaremos ao próximo orador inscrito, nobre vereador Gleice Araújo. Bom dia. Oi, sou. Bom dia mais uma vez, renovar aqui a todos os votos. Aos amigos aqui presentes, estou vendo aqui muitos colegas professores, sejam todos muito bem-vindos, essa é a casa de vocês. Daqui a pouco, com certeza, estaremos tratando do projeto específico, né, que com certeza beneficiará aí a categoria de forma tão importante. Presidente, eu queria abrir minha fala fazendo aqui dois requerimentos verbais, porque não deu para colocar na pauta,
O primeiro, doutora Vanessa, é a rua Alda Patrício, na altura do número 24. Alda, uma reivindicação de uma popular sobre uma árvore que está ali na iminência de cair sobre uma casa e pedindo que fosse feita ali a retirada da mesma. E no mesmo ensejo que eu faço o requerimento pedindo para retirar, que também a infraestrutura, após a retirada dessa árvore, possa procurar um lugar adequado para plantar ali 3 ou 4, para que futuramente possa fazer a substituição dessa, que vai ter que ser retirada por uma questão de risco, né? A questão da família que ali está. Nós estamos vendo que o inverno tem uns ventos, tem umas coisas que está sendo atípica, né? Como raios, inclusive. Estive ontem no Uruquê, na casa do Wagner, lá, que é conhecido bastante, caiu lá um raio na casa, na cozinha. Graças a Deus não atingiu ninguém, mas é preciso que a gente tome as providências, pelo menos com essa árvore. A rua Antônio Conselheiro precisa estar lá, mais ou menos, pelo, segundo os moradores, há 2 meses sem iluminação. É aquela rua que está passando pelo processo de intertravado, né? Então, está um pouco difícil o acesso por conta da obra em si e também sem iluminação, aí que complica mesmo. Eram esses dois requerimentos verbais. E hoje, presidente, hoje eu queria fazer menção a um evento que eu participei ontem, juntamente ali com o superintendente da Soidra, meu amigo Paulo Ferreira, também esteve nos acompanhando o amigo Fabiano Barros, e estivemos em um anúncio muito importante na questão da agricultura familiar. O governador ontem anunciou 1.434.668.824,34 reais de investimento na agricultura familiar. Nós sabemos, vereador Antônio Filho, que o grande agronegócio ele recebe bilhões e bilhões de subsídio governamental. E isso tem feito com que o agronegócio do Brasil, os grandes produtores de soja, de milho, algodão, no sul, no sudeste, na região também sul da Bahia, tenham produções que vêm elevando e mostrando o potencial do Brasil na área agrícola, agropecuária. E ver um investimento na ordem de mais de 1 bilhão, quase 1,5 bilhão de reais, em um estado como o nosso, dito pobre, financeiramente falando, mas rico de pessoas, de diversidade como um todo, foi, assim, bastante emocionante e prazeroso vermos ali a força que o nosso estado tem de capacidade de captação de recursos. Parceria com o governo federal, que nós tínhamos perdido nos governos anteriores, uma parceria importante que vai beneficiar famílias pobres e na extrema pobreza, caro colega Neto Nogueira. Isso nos faz refletir bastante sobre a importância do que é a gente ter governo popular, governo que se preocupa literalmente com aqueles que mais precisam. Programa de aquisição das cisternas para dessedentação animal, na ordem de mais de 100 mil litros de água, também foram anunciados. A mecanização da atividade agrícola do pequeno e do médio produtor do Ceará, que já não tem mais condições da gente estar produzindo agarrado literalmente na enxada. Nós precisamos tecnificar, modernizar e ampliar. E essa parceria também tem que ser estendida nos orçamentos municipais para fortalecer a agricultura e a pecuária. Sabemos nós que em Quixeramobim a nossa maior fonte de renda, o que movimenta o nosso PIB de fato, é a fábrica sim, mas a agricultura tem um fator e uma importância muito grande, por isso eu louvo e enalteço essa iniciativa do governo para poder ajudar os municípios cearenses, dos pequenos aos maiores, na atividade pecuária. Fazer também algumas referências ao governo federal. Importante o reestabelecimento a partir de 2024 do programa Mais Médico, do Brasil Sorridente, das unidades básicas de saúde, posicionando
desde de dezembro do ano passado e com sequência para 2024. Repasses a hospitais filantrópicos, aumento da receita, a saúde da mulher, principalmente no setor de oncologia, que também tem sido restabelecido pelo governo federal em parceria com o governo do estado. Não poderíamos aqui hoje passar despercebido tantos feitos no processo de reconstrução do Brasil feito pelos governos do PT. Governo Lula, governo Elmano e o nosso senador da República, que tem feito ali um trabalho gigantesco na educação do nosso país, como também ministro Camilo Santana e ex-governador do Ceará, com o programa Pé de Meia. Quem é professor e sabe o que é busca ativa, sabe o que é ter que resgatar o aluno do ensino médio, em casa, muitas vezes desmotivado, ou tendo que deixar a escola para ir trabalhar na fábrica, para ir trabalhar em qualquer outra repartição, sabe da importância que tem esse projeto Pé de Meia para que a gente possa dar o mínimo de garantia e gerar uma esperança para esse jovem poder continuar no ensino médio, concluir, e a gente não precisar estar literalmente adulando e dizendo. Às vezes, nós tínhamos que comparar, e eles diziam assim: professor, mas para mim o sustento, eu preciso ajudar a sustentar a minha casa, e a escola não me garante isso, porque a fome ela é de momento, a fome não vive de futuro, a necessidade ela não vive de um sonho, a necessidade é o agora. E se nós não agirmos no agora, não tem como você sobreviver em um mundo que você precisa todo dia ter dinheiro até para comprar água, se você quiser tomar água saudável de qualidade. Então, a minha fala era referenciar isso. Daqui a pouco, a gente vai fazer também a nossa contribuição no projeto, no momento adequado, que não é agora. E eu queria, hoje, usar esse tempo para fazer esse enaltecimento e fazer também uma cobrança ao nosso município. Mais uma vez, é preciso que a Secretaria de Desenvolvimento Agropecuário de Xaramubim se literalmente acorde para a nossa estrutura, que é extremamente deficiente. Nosso município, ele tem um orçamento, mas, infelizmente, nós não temos visto a aplicação desse orçamento na agricultura do nosso município. Eu posso citar o distrito que eu faço parte, que nós não temos visto nos últimos tempos uma única ação direta da agricultura para beneficiar e ajudar o produtor de leite, o agricultor, aquele que está lá na terra garantindo que o povo da cidade possa ter o que comer. Muito obrigado, presidente, obrigado, governador, obrigado ao público e obrigado ao povo de Xaramubim por nos dar a oportunidade de estar aqui representando a cada um e cada um de vocês. Ok. Dando continuidade, Pedro, vamos convidar agora o próximo orador. 10 minutos para o vereador Célio Neto. Muito obrigado, senhor presidente. Queria aqui saudar a mesa, em nome do presidente agora assumindo, François Saldanha, aos demais colegas vereadores, ao público todo presente, à classe dos professores, sempre muito bem representada e unida, à imprensa local, a todos que nos assistem via as redes sociais, aos funcionários desta casa, que trabalham também incansavelmente para que tudo possa acontecer. Senhor presidente, queria aqui fazer dois requerimentos verbais. Um é na rua Antônio Conselheiro, né? A questão do piso intertravado. A população tem procurado, tem feito reivindicação, através do doutor Sérgio Oliveira, advogado que mora ali naquela rua, nos procurou, fez de forma correta, eu acho que a gente tem que buscar meios e mecanismos de chegar até o poder público, né, colocando a dificuldade que vem enfrentando com aquela obra que, segundo ao doutor Sérgio, já tem 30 dias e ela tem andado um pouco lenta. E aí atrapalha o comércio, diz que já teve pessoas que ali se acidentaram, então a gente vai pedir aqui celeridade, né, junto à empresa que está ali trabalhando, ver o que, é que pode ser feito, pedir aí o máximo de empenho para que possa, o mais rápido possível, finalizar aquela obra ali do piso intertravado. A outra na rua Manuel Martins de Almeida, doutora Vanessa, que ela, entrando ali na fábrica de postes da Edmil, ela vai até um loteamento novo, até a pista onde ela é duplicada, que vai
Conjunto Esperança e Sabonete. Ali tem um percurso que está quase intransitável, né, devido às chuvas. Ali próximo tinha um córrego grande, tinha, na verdade era um açudinho, e aí devido às fortes chuvas, parte do asfalto cedeu e outra parte foi levada pela força da água. Então pedi ali alguma solução. Se não tiver como falar com o pessoal da usina para usinar e fazer o asfalto, mas que possa implementar algo que venha viabilizar a ida, né, e a vinda das pessoas que ali trabalham. Ali já tem comércio, tem aquele restaurante ali meio do mundo, já muito bem frequentado, né? Nosso colega Denis sabe. E outras pessoas que estão querendo abrir comércio. E o acesso, estando complicado de forma crítica, com certeza vai piorar muito o tráfego, não só dos moradores, mas das pessoas também que se dirigem àqueles comércios ali. Seria isso, senhor presidente. Queria agradecer e dar um bom dia mais uma vez a todos. Presidente, eu não sei se nesse período é que, como tem tempo, se eu posso fazer os votos, não fui inscrito, ou se eu deixo para o grande expediente. Pode ser agora, né, doutor? Então, aproveitar que na hora eu tive problema de inscrição, mas era para abraçar e votos de congratulação pelo seu aniversário ao amigo Lino Filho, porém, já foi feito, subscrevi, doutora. O Ayrton Couto, uma pessoa que pedala com a gente, que leva alegria aí, Ayrton Couto. Ao Danjinho, D'Ângelo, amigo de infância ali do Calu, a Josiane também, que já foi subscrito. Ao Igor, do Açaí do Tom, passou pelo seu aniversário. O Ronaldo Pinheiro, da Barbearia Pinheiro. A Arline Saldanha, lá do Recreio, onde a gente faz os pedais e os cafés da manhã, geralmente são lá embaixo da sua tenda, ela faz um café para todos nós que pedalamos. O Zé Filho, filho do Dr. Zé Alves, tem seu filho também aí cursando medicina, né? Passou para medicina. Um amigo, Walter Dedê, supermercado. E parabenizar a Jordana Lemos pelo evento que ela fez da Noite das Mulheres, né? O segundo evento, segunda edição, onde esse ano foram homenageados a tia Lili, né, que foi homenageada, onde a empresária Titica, que tem um salão que contou sua história brilhante de superação, onde conseguiu vencer e ter seu próprio salão, e a Regilânia Igo, a Ig, né, a Regilânia, que também pedala com a gente, foi homenageada pela sua história, e muitas das pessoas também não sabiam que ela tem um trabalho social muito bacana aqui no nosso município. Então, qualquer coisa, doutor, eu passo mais especificado para a senhora. Seria isso, senhor presidente, muito obrigado. Obrigado, vereador Célio Neto. Dando continuidade, Pedro, vamos convidar agora o Carlos Massa. 10 minutos, vereador. Bom dia, mesa. Bom dia, vereadores. Vereadora Cristina Pimenta. Em nome da professora Evani, eu cumprimento todos da educação aqui presente. Bom dia, internautas. Presidente, eu queria parabenizar alguns aniversariantes. Primeiro é o João Vitor, lá do Oiticica, que fez aniversário dia 13, que meus votos pelo seu aniversário. Segundo, Elisângela Felipe Correia, que fez aniversário dia 18, minha prima também, lá do Oiticica. O terceiro é a dona Salete Dias, que fez aniversário dia 10, todos do mês de março. Vai aqui meus parabéns, né? Que Deus abençoe. E saúde e paz. Eu também queria mandar votos de congratulação a toda a coordenação da Capela de São José, lá de Oiticica, pelos festejos que se encerraram ontem, senhor presidente. Foi 9 dias de festa, muito bem organizado pelaquela comunidade. Agradecer também as comunidades vizinhas, que todo dia estavam lá presentes. Então, vai aqui meu agradecimento também para todas as comunidades que compareceram aos festejos lá da Capela de São José de Oiticica. E o mais é só, senhor presidente. Obrigado. Obrigado, Carlos Massa, sua participação. Adonilson da Paixão. 10 minutos. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas vereadores. Internauta que nos assiste nesse momento, e a todos os professores presentes aqui hoje no plenário da nossa casa, em nome do diretor da escola Jonas Gonzaga, lá da Berilândia, o Zé Paulo, eu saúdo a todos
professores e coordenadores escolares de nosso município. O meu pronunciamento aqui, senhor presidente, é para enaltecer, François, naquele momento que eu não pude apartear, de confirmar o trabalho que foi feito em parceria lá com a secretaria no distrito de Belém, na comunidade de Pontal, Oratório e Cruxatu, né? Que, em parte, foi solucionado o problema da estrada que estava dificultando o acesso. E eu quero aqui agradecer à secretaria e também você, que é o homem de prestígio da administração aqui, nosso líder político aqui da base aliada. E a gente também está esperando que a máquina também chegue lá no nosso distrito lá. O Zé Paulo aqui também já está hoje me cobrando que a dificuldade dos transportes escolar está tendo para trafegar, para trazer os alunos para a escola, tanto na a parte ali do Coque, como também em parte da Berilândia e outras localidades que faz em torno dali. E, presidente, eu gostaria que fosse abrido aqui um parênteses aqui, eu queria cumprimentar aqui o meu amigo, secretário de governo Neto Nogueira, que ele está acompanhando os projetos agora recentes que está tramitando e já foi feito na demanda de adutoras no distrito de Nenelândia e Berilândia. Eu queria consultar aqui o plenário aqui, se ele podia dar um esclarecimento aqui sobre esses projetos de salinizadores, né, Neto, que você está acompanhando aí, que já foi beneficiado aí umas comunidades, e a gente está aguardando também que venha beneficiar também o Cosmos Paz, o Coque, que você está acompanhando, para que possa atender a demanda d'água de boa qualidade nas comunidades. Vereador, pela mesa não tem problema nenhum, tá? Mesmo porque Vossa Excelência ainda tem 7 minutos, né? E eu acredito que ninguém vá, né, ser contra esse seu pedido. Conceda aí um tempo aí para o colega Neto Nogueira. Vamos lá, Netão. Faça aí um resumo, aí, uma resenha dessa sua luta aí. Bom dia, mesa diretora, o nosso presidente François, né, Pedro Paulo, e abraçar a todos os vereadores, as pessoas presentes, e a todos que estão nesse momento, através dos aplicativos, né, das redes sociais. Em relação aí à indagação feita pelo vereador Adonilson, a gente teve na região de Nenelândia e Berilândia, na semana passada, fazendo uma topografia de sistemas de abastecimento de água, onde a captação, Adonilson, é lá do açude Alberto, né, o açude Valentim, conhecido, que é um açude de grande porte, né, que tem um grande acúmulo de água, e que esse açude pudesse abastecer todas aquelas comunidades, né, no entorno. No caso, eu me refiro às comunidades de Cachoeirinha, a gente esteve presente lá fazendo essa topografia, os facões ali, pegando ali Facão dos Pimenta, Facão dos Rodrigues, Facão do Agrimar, até chegar em Nenelândia. E o outro projeto foi saindo lá do açude Valentim, pegando o entorno do riacho ali, pegando Vila Gomes, pegando Berilândia, Cosmos Paz, Riacho da Roça. E essa topografia, né, vai ser entregue, né, eu acredito que no máximo daqui uns 30 dias, né, vai ser entregue ao prefeito municipal, né, ao prefeito Cirilo Pimenta, e aí ele vai ver onde é que tem o aporte de recurso, né, através desses projetos. Tem os projetos do governo do estado, que é o Malha d'Água, tem outros projetos através do governo federal, tem as emendas dos deputados federais,
E eu acredito que eles vão ver essa alocação de recursos e que possa, na verdade, liberar, né, esses recursos para que, de uma vez por todas, fique resolvida a situação de abastecimento humano de água daquelas comunidades lá de Berilândia e Nenelândia. E no tocante, né, é aquele projeto Água Doce, né, que é o projeto do governo federal, foram liberados, né, para a comunidade Carquejo, né, um sistema no entorno de R$350 mil, né, um projeto bem delineado, bem definido, para atender água de boa qualidade, né, lá em Carquejo. O segundo projeto foi lá no Miarim, François, lá na Dona Rocilda, lá nos Quilombolas, né, onde você fez menção há pouco tempo, a inauguração daquela associação, né, 4 anos de existência daquela associação. E o terceiro projeto foi lá no distrito de Nenelândia, né? Inclusive, a empresa que ganhou essa licitação já está iniciando esses projetos, né, que vai atender Nenelândia, Lacerda e Carqueja. E a gente esteve visitando, vereador, lá a comunidade dos Cosmos Pais, tivemos também visitando a comunidade do Coque, e no mesmo dia eu liguei para o vereador François Saldanha, né, para ir ver um projeto também no distrito de Belém. Esses projetos estão sendo já encaminhados, e eu acredito que, no decorrer, eu acho que mais tardar até julho, por aí, vão ser liberados mais outros projetos de água doce para melhorar a vida das pessoas, né, aqui do município de Quixeramobim. Então, até onde eu sei, são esses projetos que pediram para que eu pudesse fazer esse acompanhamento, e você me fez essa pergunta, e eu estou passando a informação, né, para todos os senhores vereadores e para a população do Quixeramobim como um todo. Eu só sei que são projetos importantíssimos, porque são projetos de abastecimento de água, projetos de consumo humano, né, de água de boa qualidade, e isso só vem a melhorar a vida das pessoas, porque quem consome água de boa qualidade tem uma vida melhor, tem uma saúde melhor. Então, meus parabéns, né, aos governos, né, ao governo do município, através do prefeito Cirilo, ao governador do estado e ao presidente Lula. Muito obrigado. Obrigado, secretário. Pois é, são esses preâmbulos, né, que a gente tem que tomar conhecimento, e a Secretaria de Governo sempre está, e a gente está trabalhando junto para que todo mundo fique tomando conhecimento. E aí, Neto, eu queria que levar aqui a nossa lembrança aqui, as comunidades também que não estão sendo contempladas, como é a comunidade de Coque, lá no assentamento Nova Esperança, aqui necessita urgente de uma pequena adutora, é uma adutora de 1 quilômetro, que também fosse beneficiado, já tem estudo, né, que aquele pessoal depende ainda do carro-pipa. E do Pontal Alegre também, o François também tem conhecimento, que tem uma demanda também de quase outra adutora do tamanho, da proporção da existente, né? E, por último, quero agradecer e dizer que a gente está trabalhando para que seja atingido esses projetos em benefício da nossa região. Obrigado. Obrigado, vereador. Muito boa a sua participação, assim como a participação do nosso secretário de governo, Neto Nogueira. Dando continuidade, Pedro, vamos passar a palavra para o nosso ilustre amigo Evandro Cosmo. Bom dia mais uma vez, presidente. É só fazer 2 requerimentos, presidente. Para a Infra, recuperação das estradas ali do Caraúno, Castelo e Vaza do Meio, que vai ter o festejo agora de Nossa Senhora de Fátima. E queria que o Chico Tello e o Clisendor enviassem logo uma reta e uma caçamba para ir fazendo aqueles pontos mais críticos daquelas três localidades. E para a Soidra, era pedir a Soidra que, já que estão mudando a adutora do fogareiro para Quixeramobim, aqueles canos que eles estão retirando, que enviasse lá para a Cachoeira do Germano,
para a gente poder fazer aquela tubulação da Cachoeira do Germano até o São Bento, onde muitos produtores precisam daquela água para irrigar. Isso aí eu estou enviando esse requerimento a Soíra, pedindo a solicitação dos canos da Sala Doutora do Fogareiro. E também gostaria de pedir a Infra, a reprodução das lâmpadas da comunidade Vaze do Meio, São Bento e Malhadinha. Era só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Obrigado, vereador Evandro. Tenho filho. É o próximo orador. Bom dia, senhor presidente. Bom dia a todos os meus colegas, vereadores e vereadoras, o público presente. Em nome aqui da Maria Barbosa e do Eucênio, quero cumprimentar todos os professores aqui presentes de todo o nosso município. E eu queria, senhor presidente, fazer aqui um requerimento verbal ao SAAE. O prefeito, ele esteve, foi cobrado para fazer uma ampliação lá da rede, né, de abastecimento d'água lá da Vila do Fogareiro, e foi feito esse serviço lá, mas nós estamos precisando agora de uma reforma na caixa. As pessoas estão cobrando, e eu queria fazer esse requerimento aqui ao SAAE, né, direcionado ao Ronilson e ao prefeito Cirilo, ao Edmilson. Tenho certeza que eles vão fazer de imediato assim, essa reforma lá da caixa d'água, lá da vila. Então, as famílias estão cobrando. E falar no fogareiro, queria dar notícia aqui também do nosso açude fogareiro, né, que hoje está lá faltando aproximadamente 53 centímetros para sangrar. A notícia já de hoje. Eu acho que a gente fica muito feliz, tanto quem mora lá na região, como as pessoas também aqui da nossa cidade. Então, era isso que eu tinha, e peço só o apoio aí dos nobres colegas para aprovar meu requerimento. Queria pedir para subscrever os requerimentos. Okay. Certeza que irá ser atendido. Parabéns. Subscrito pelo vereador Célio Neto. Próximo orador, Antônio Sebastião. E repasso a presidência ao amigo presidente Igor Martins. Bom dia, presidente. Em nome do presidente, salvo toda a mesa, o nobre colega vereadora Cristina. Em nome da professora Foncina, eu parabenizo todos os professores que estão aqui no momento e as que não estão. Em nome de vocês, quero parabenizar o prefeito municipal por ter mandado esse requerimento tão importante, essa lei para a Câmara tão importante, que é a ampliação de vocês. Quero parabenizar o prefeito mais uma vez por ter compreendido e ter entendido que esse projeto é de muito importante para todos. E agora eu vou fazer um requerimento verbal, porque não deu para botar em pauta. Eu gostaria de solicitar à infraestrutura a solicitação deles e procurar atender a comunidade de Vaze Grande, Mil, Malog e Pau Branco, a iluminação pública que eu tive lá esse último final de semana, e tem muitos postos apagados. E, por isso, eu gostaria que a infraestrutura desse esse suposto nesses três distritos. Não é que os outros não mereçam, é porque eu andei nessas três comunidadezinhas, e eu sei que está sendo necessitado a infraestrutura mandar o carro da iluminação passar por lá. E, por último, eu quero também pedir à infraestrutura e o prefeito municipal para ver fazendo um requerimento aqui, para ver o resto do calçamento que falta da Vaze Grande ali, saindo da vila até chegar no final dali da casa da ex-tia minha, a tia Zulene. E o mais é dar um abraço a todos e meu muito obrigado. Gostaria de pedir sua permissão para subscrever. Pois não. Os requerimentos ali da região, fortalecer. Pois não, doutor. E parabenizar, e passaremos ao próximo orador inscrito. Presidente, só fazer aqui uma sugestão, se possível. Sim. Como a casa está cheia, os professores estão aqui, a gente sabe que
a maioria trabalha, após a palavra facultada, para a gente antecipar logo a votação aí do projeto. Sem problema. Passaremos ao próximo orador inscrito, nobre colega vereador Robert Lama. Bom dia, senhor presidente, bom dia aos colegas vereadores. Eu queria aqui fazer um requerimento lá para o bairro Jardim Norte 1, né? Conjunto Jardim Norte 1, o lixo lá que se encontra lá nas ruas, né? Tem canto lá que está virando um lixão. Conjuntos Jardim Norte 1, Sabonete, Conjunto Esperança. Eu queria aqui fazer o requerimento e pedir a ajuda aí dos colegas que fosse aprovado esse requerimento. Era só isso, senhor presidente. Está ali, ó. Estão queimando lixo lá no Jardim Norte 1, Sabonete, porque o carro não está fazendo a coleta, né, correta lá do lixo lá do Jardim Norte 1. Era só isso. Gostaria de pedir, Roberto, a sua permissão. Pois não. Para subscrever e gostaria de dizer que, infelizmente, né, essa coleta sistemática do lixo, nas últimas semanas, tem deixado muito aquém da demanda que nós temos no município. Inclusive, também fiz um requerimento também nesse sentido, Roberlan, mas não só do Norte 1, mas de toda a cidade. Inclusive, eu recebi informação, e aí eu recebo essa informação com muita tristeza, né? Não é oficial, mas é extraoficial, que alguns pagamentos dos carros que faz a coleta sistemática do lixo estão atrasados há 4 meses. Então, a gente vê isso com muita tristeza. E também os gari. Eu quero acreditar, e aí eu vou buscar informação precisa, né, na Secretaria de Administração e Finanças, que o pagamento dos garis estejam atrasado. Porque, Roberlan, o orçamento, é importante que a população saiba disso, o orçamento da Secretaria de Infraestrutura para esse ano é de mais de 99 milhões. É isso mesmo, 99 milhões. E ainda é admissível que o gari, que é um funcionário ímpar no nosso município, não esteja sendo respeitado na sua essência com o seu salário. Mas eu vou buscar essa informação de forma oficial para que a gente possa discutir aqui e solicitar ao prefeito que possa estar fazendo esse repasse para a cooperativa, para que isso possa estar sendo efetuado o pagamento, porque isso não é todo mundo que faz aquele serviço, e ele tem de nós todo o nosso respeito. Mas não pode ficar só na fala, não. Tem que ser na prática também. E a valorização de qualquer profissional é receber seu salário em dias. Muito obrigado. Eu é que agradeço. E queria parabenizar a todos os professores, né, por esse projeto que já há muitos anos vem lutando. E queria parabenizar também aqui o Eugênio, o Gleice, que é os defensores, né, dessa causa. Eu queria dizer que pode contar também com o meu voto para aprovar esse projeto. Só fazer o registro aqui de todos os professores, sejam muito bem-vindos à Casa do Povo, que Deus possa abençoar vocês. O projeto, eu não tenho dúvida que vai ser aprovado e que vocês possam ter a estabilidade devida para se organizar financeiramente e não depender de ninguém, e sim do seu próprio trabalho. Gostaria também de fazer registro aqui à suplente de vereadora Maiara, que está lá no fundo. Maiara, seja muito bem-vinda à Casa do Povo, ao Abelardo, a todos, ao Laércio, todos que aqui estão acompanhando, ao meu amigo Lindenberg também, que estou vendo, a todos que acompanham a sessão aqui em loco. Essa é a Casa do Povo, tem que estar cheia mesmo. Agradecemos a participação do vereador Roberlan, do vereador Eugênio. Desejar boas-vindas a Maiara, suplente vereadora. Seja bem-vinda à Casa do Povo. Abraçar todos os professores que chegaram agora há pouco tempo. Dizer da nossa alegria de recebê-los. Passaremos ao próximo orador inscrito, nobre colega vereador Luciano da Saúde. Bom dia, mais uma vez aqui, colegas vereadores, professores aqui presentes. Eu queria começar, presidente, com um requerimento para a Secretaria de Infraestrutura, né? Agora, na quinta-feira, estive lá na Boa Fortuna. Fui deixar uma pessoa lá que recebeu alta e eu vi as estradas bastante danificadas.
as estradas lá da, ali da comunidade Boa Fortuna, Guariba, Vai de Cima, Lagoa Nova. Aí na volta, eu vim falando com o popular lá da região, né? Eu vim marcando lá os quilômetros da região ali, como Guariba, ali. .12 com 6, ficaria um próximo 17 quilômetros. Coração, um caso de urgência, uma pessoa esteja doente, caso de urgência, por fora, acho que dá em torno de 58 quilômetros ali da Vaz de Cima para chegar aqui que Xeramubim, né? Aí fizer um pisarramento ali próximo ali, que já está ali, próximo a Piazeiro, quando terminar até a Lagoa Cercada, fizer ali da Lagoa Cercada até a comunidade Vai de Cima, o que é que acontece? O pessoal ali de Vai de Cima, Guariba, Camará, Cajueiro, vai andar em torno de máximo 17, 18 quilômetros para chegar no asfalto do distrito de São Miguel. Né? Queria fazer esse requerimento na Secretaria de Infraestrutura, para ver se conseguir um orçamento lá, pega em torno de 15 manilhas, não adianta adotar aqueles canos, que com o tempo enferruja, danifica a estrada, fica o mesmo problema de novo, né? 15 manilhas. Eu estive lá na Edmil, né? Quero agradecer o Edmilson Júnior, vice-prefeito, ele já disponibilizou a doar essas 15 manilhas lá para a comunidade Vaz de Cima, Balanças, e eu vou também tentar em contato com o deputado Daniel Oliveira, ver se consigo essa emenda aí para a gente fazer esse pisarramento o mais rápido possível, de Vaz de Cima, a comunidade Lagoa Cercada, certo? E eu também queria também fazer o requerimento também à Secretaria de Infraestrutura, a questão da iluminação ali de Malhadinha, Riacho do Algodão, Riacho Verde 2, Riacho Verde 1, Cachoeiro do Germano, Faca Morta. Eu mesmo estou tentando dar o máximo possível, eu mesmo fazer esse conserto de iluminação com o meu eletricista Léo Leonardo, mas agora no período do inverno queima bastante lâmpadas, por causa dos relâmpagos, chuva, muito aqueles fotocela. Eu quero dizer ao pessoal lá da região, tenha um pouquinho de paciência, se Deus quiser, daqui para o máximo abril, maio, eu vou dar uma geral em toda a iluminação da região do Vale Forquilha, como também eu vim à noite, vim olhando lá das Guaribas, até ali lá acima, Camará, aquele doutor do Galdino andou me pedindo também, e muita iluminação queimada. Né? Eu quero dizer, gente, que é muito difícil porque eu faço essa mão de obra só com os amigos. Né? Mal quer dizer, o mais rápido possível, eu vou tentar falar com o meu primo Peixe para a gente tentar mandar essa demanda, como também lá no cemitério da Vaz de Cima, está tudo escuro. Né? Eu vi lá, não tem nenhuma lâmpada no cemitério da Vaz de Cima. Há pouco tempo eu estava aqui conversando com o Alex. Eu vou tentar o mais rápido possível, Alex, mas daqui para a Semana Santa, a gente fazer reposição de luminária lá do cemitério de Vaz de Cima, como também da comunidade de Jardim. E eu queria também agradecer, também aproveitar, eu fiz um pedido aqui à Secretaria de Saúde, ver um atendimento lá para o Belo Monte, ali o Cupim. Eu estive lá com a minha tia Tatá, fiz uma reunião lá com a população, me chamaram lá. E a gente vai tentar conseguir um atendimento uma vez por semana, porque a maioria daquele pessoal ali do Belo Monte, Cupim, vão lá para a comunidade de Aroeiras. E a gente vai tentar fazer um atendimento o máximo possível, uma vez por semana. Também o doutor Rome prometeu também fazer um atendimento lá junto com o doutor Pedro. E a gente vai ver se melhorar mais um pouco aquela saúde lá do pessoal do Belo Monte, Cupim. Só isso, presidente. Eu vou falar pouco para poder adiantar o projeto dos professores. Agradecemos sua participação, registrar a presença do nosso amigo Fabinho aqui da Cerâmica, através dele, cumprimentar a todos e a todas aqui presentes. Gostaria de retornar à presidência ao nosso vice-presidente amigo François, procurarei ser breve. Assumo a presidência mais uma vez e passo a palavra para a Vossa Excelência, vereador Ivo Martins. Renovo o meu cordial bom dia a todos, colegas vereadores e vereadoras, professores aqui presentes, a qual tenho orgulho de ser filho de dois professores,
dizer da nossa alegria de recebê-los, e ainda mais num momento tão importante para a classe. Dizer que ficamos felizes, eu, o vereador Pedro Paulo e o vereador Célio Neto, quando nos procuraram para a gente iniciar esse diálogo, mas também sabemos que todos os colegas já solicitaram aqui também, e são favoráveis, eu não tenho dúvida. Então, dizer da alegria, dar os parabéns a vocês, que o sentido dessa casa é isso, buscar esse diálogo, discutir, e juntos conseguir melhorias dentro de uma responsabilidade que possa ser cumprida. Então, meus parabéns vai para vocês, o nosso reconhecimento e a nossa alegria. Gostaria de só fazer o registro que hoje estaremos indo na Vaza Grande com o rapaz que ganhou a licitação para se finalizar, amigo vereador Sérgio Zé Alain, o tão sonhado ginásio da escola de Vaza Grande, que é um sonho antigo, que há mais de 20 anos a comunidade vem cobrando. E, com a ajuda do nosso amigo e ex-deputado federal, Denis Bezerra, foi colocado assim, um recurso, e que agora já se foi iniciado, e agora retornaremos, e, se Deus quiser, em muito breve, será concluído, com a parceria também com o prefeito Cirilo Pimenta, e que mais esse benefício para a comunidade chegue. É um trabalho de muitas mãos, onde a gente vê que a política, sendo bem feita, sendo séria e sendo construída juntos, pode chegar a objetivos como esse sonhado. E também continuaremos lutando pela sonhada praça, vereador Segue. Você sabe que também é uma outra demanda de lá. E todos os colegas vereadores aqui que foram votados lá, a gente dando as mãos, será mais um benefício para aquela comunidade. Então, dizer que a gente fica feliz, se Deus quiser, mais tarde estaremos indo lá com o construtor para analisar o que é que precisa ser feito, e aí mando aqui meus votos para todos naquele da comunidade, dizer da nossa alegria. E, sem mais, em respeito a todos que estão aqui, não irei me alongar, dizer da alegria de mais um dia de trabalho, e que Deus nos abençoe, e agradeço o apoio de todos os colegas. Meu muito obrigado. Presidente, eu quero subscrever, e você sabe da minha luta pela praça, não só da Vaza Grande, como a da Vaza do Meio e a do Bonito. Isso já está em licitação, foi feito o projeto, passei para a mão do prefeito, o prefeito garantiu que vai construir as praças. Se Deus quiser, vai sair, e só quem ganha é a população. Valeu, Segui. Muito obrigado. Ok. Em discussão, havendo discussão, coloco em votação todos os requerimentos que aqui passaram, aprovado por unanimidade, retorno à presidência para o vereador Igor Martins. Muito obrigado, nobre colega vereador. Agradeço a sua valorosa participação. Passaremos ao próximo orador inscrito, nobre colega vereador Pedro Paulo. Bom dia, presidente. Vereadores e vereadora Cristina Pimenta, mais uma vez. Internautas, todos os funcionários desta casa, em especial os professores, em tempo que já parabenizo a categoria pela mobilização, a conquista hoje do pleito de vocês não tem nenhum mérito político, e sim da categoria que se uniu, entendeu a necessidade de tirar o pensamento político, politizar a demanda de vocês, se uniram. Eu tive presente em uma das oportunidades, eu acho que tinha mais de 400 professores. Lá tinha professor de situação, professor de oposição, quem gosta, quem não gosta, mas vocês se uniram em prol de um projeto para a categoria de vocês, e o prefeito entendeu que era viável, e vocês sentaram, e o mérito é único e exclusivamente de vocês, e aqui eu deixo os meus parabéns. Gostaria de fazer apenas um requerimento verbal, doutora Vanessa. A gente entende que o município que vem crescendo e necessita de novos investimentos, como é a questão do intertravado e vem se desenrolando por toda a cidade, mas, infelizmente, a gente percebe que, no meio desse processo de desenvolvimento, existem as empresas que ganham licitações que, muitas vezes, não têm a capacidade de execução da obra,
travando todo esse processo. E o que está acontecendo exatamente nesse momento aqui na principal entrada do nosso município, onde desce ali Antônio Conselheiro, é justamente o retrato disso. Antes de iniciar aquela obra, eu estive lá visitando alguns comércios, inclusive, especificamente, o nosso amigo Samuel, que tem um mercadinho lá, ali próximo aos galpões onde se iniciou o intertravado dos carneiros, e ele já falava da preocupação, vereador Evandro Cosme, de acesso daquela entrada ali, porque os desvios são poucos. Né, e a empresa que venceu lá não existe nenhuma sinalização de tráfego. Né, ou seja, inicialmente, quando ele me procurou, e a gente procurou falar com algumas pessoas que entendiam do processo do intertravado, eles diziam que não se pode fazer um lado para depois fazer o outro, porque existe um nivelamento das pedras, na base onde é colocada as pedras, e não é possível fazer dessa forma. Só que ali tem comércios, ali tem lava-jato, ali tem mercantil, tem padaria, né, e está com mais de 30 dias que está lá, o que se vê são poucos funcionários na execução dessa obra. Então, gostaria de pedir o apoio dos vereadores aqui, Vanessa, que a gente possa encaminhar ao Poder Executivo uma cobrança direta dessa empresa que está executando essa obra lá, primeiro para que ela sinalize de forma adequada, principalmente para as pessoas que vêm de fora do nosso município, que é justamente o que está atrapalhando demais o trânsito lá no local, né, e a agilidade no processo, colocar mais funcionários para trabalhar e que eles, pelo menos, delimitem um tempo, né, de execução dessa obra, porque no caminhar que vai lá vai ser coisa para 2, 3, 4, 5, 6 meses e não se conclui. Gostaria de abraçar meu amigo Neto Nogueira, né, secretário de governo, que também já pode levar essa demanda aí junto ao governo, então é muito importante, não só lá, mas lá porque se dá em um local muito crítico, né, ficou tão bonito ali em frente aos galpões, o início da cidade, né, e com certeza vai ficar muito mais bonito ainda, quando emendar em frente ali ao Colégio Nossa Senhora do Rosário, vai ficar perfeito. Mas as pessoas estão reivindicando, inclusive eu fui reivindicado até nas redes sociais junto com o Célio Neto, teve até um cidadão que até não gostou, porque nós respondemos, né, de forma rápida e efetiva, dizendo que ia trazer para essa casa essa demanda, e aqui nós estamos trazendo, e eu peço demais o apoio de vocês para que a gente possa viabilizar o término desse pedaço o mais rápido possível, trazendo assim tranquilidade para as pessoas que residem naquela localidade e têm seus comércios. Gostaria também de abraçar meu amigo Fabinho de Jaguaribe, aí, é um cidadão de bem aí, que também faz muito tempo que trabalha aqui no nosso município. E, no mais, agradecer a oportunidade, né, e pedir a Deus que a gente possa conduzir essa sessão hoje, né, de forma bem tranquila e pacífica. Parabenizar a Vossa Excelência pela preocupação. E eu acho que a função dessa casa é isso, né? Alertar, sugerir, propor. Então, desde já, parabenizo a Vossa Excelência. Passaremos ao próximo orador inscrito, o novo vereador Eugênio Gomes. Vereador Eugênio. Só, Pedro, colocar ali os 13 minutos, Pedro, por favor. Tá, obrigado. Bom dia mais uma vez a todos que nos acompanham aqui. Mais uma vez, um abraço especial a todos os formadores de opinião que estão aqui, a todos os professores, nesse momento ímpar da história da educação do nosso município, que é esse projeto de ampliação. A todos os civis que estão aqui, a toda a sociedade de Xeramobim, de uma forma geral, nosso abraço, nosso carinho. Eu gostaria de iniciar a minha fala encaminhando um ofício ao SAAI, pedindo informação acerca da concessão, da possível concessão de 30 anos a uma instituição privada para gerenciar os recursos hídricos do nosso município. Informações
essas que eu espero receber num breve espaço de tempo. Eu sei que regimentalmente tem 30 dias. E associado a isso, eu gostaria de convidar o presidente daquela autarquia para que ele possa usar a tribuna da Câmara Municipal e explicar à sociedade de Xaramubim como que Xaramubim tem um orçamento de quase 18 milhões de reais, está querendo privatizar a nossa água. Então, é um requerimento e um convite, são dois requerimentos, doutora, um requerimento pedindo explicações acerca dessa privatização, da possível privatização do SAI, e o convite para que ele possa usar a Casa do Povo e explicar à sociedade que um ano anterior, que eu aumento a tarifa de água em quase 40%, no outro ano quero privatizar. Por que isso? É, precisamos que ele venha aqui e nós possamos entender essa situação, que é uma situação extremamente delicada e que eu acho e eu entendo que não é viável, porque o SAI ele é um equipamento nosso, do povo de Xaramubim. É um equipamento histórico que há pouco tempo até aniversariou. É o meu primeiro requerimento. O segundo diz respeito à questão da dificuldade de marcação de exames e consultas e cirurgias no município de Xaramubim. Eu gostaria de solicitar à secretaria mais uma vez que pudesse estar disponibilizando a fila de exames e de consulta para que a população pudesse ter a oportunidade de consultar em qualquer plataforma da secretaria. É isso, dá transparência a essa fila, porque tem gente há 6 meses esperando uma ultrassom, há 1 ano esperando uma ressonância. Como pode? Nós temos um orçamento na saúde de mais de 99 milhões, é o orçamento da Secretaria de Saúde para esse ano, e a gente não consegue ter acesso a um exame básico. Então, a gente precisa ter transparência nessas tomadas de decisões da atual gestora, e isso é até bom salutar para a administração dela. É o meu segundo requerimento. A minha fala facultada hoje, ela vai direcionada a alguns pontos que eu julgo ser extremamente conflitante com o atual momento do município de Xaramubim. Hoje, em Xaramubim, existem vários atrasos de pagamentos de fornecedores, de prestadores de serviço. E a PROCAP passou 2 dias dentro da prefeitura. Para quem não sabe o que é a PROCAP, é a Procuradoria de Justiça de Crimes contra a Administração Pública. Infelizmente, não teve uma nota, uma fala em relação a isso. Especificamente em relação à cooperativa, o prefeito de Xaramubim pagou 42 milhões de reais a cooperativas. E por isso, muito por isso, que a PROCAP passou 2 dias dentro da prefeitura de Xaramubim. É importante que a sociedade entenda esse processo. O dinheiro é um dinheiro público. Nós temos para esse ano 455 milhões, é isso mesmo, quase 500 milhões de reais para administrar o município de Xaramubim, e nós estamos com muita dificuldade de pagar os fornecedores. Então, nós precisamos entender o que está acontecendo com o meu, com o seu, com o dinheiro público do município de Xaramubim. A minha terceira fala, e aí a gente vai esperar o relatório da PROCRAP, para que a gente possa se pronunciar até com muito respeito a todos, e que a gente possa ver o relatório desses milhões que foram pagos a essas devidas cooperativas. Cooperativas essas que, inclusive, estão envolvidas em outros escândalos, em outros municípios, né? Vale salientar isso. A questão da último ponto de pauta que eu gostaria de trazer, e não menos importante, é a questão de algumas tomadas de decisões que
que a gente faz na vida e ela impacta a vida da gente, né? Eu, particularmente, tenho a intenção de colocar meu nome como pré-candidato a prefeito de Quixeramobim para que a população possa avaliar o meu legado como gestor, como agente público, o meu legado como político. E ontem eu estava trabalhando, como faço todos os dias, né? Ou quase todos os dias, né? E a minha esposa insistentemente tentando falar comigo, não conseguia. Conseguiu o telefone de uma pessoa que trabalha comigo, né? E uma das minhas redes sociais, o Instagram, foi invadido com 15 mil seguidores, né? Em questão de 2 horas. E eu tinha visto o meu Instagram pela manhã, são 8.721 seguidores, aqueles que acreditam, que têm curiosidade de acompanhar o nosso trabalho, né? Mas, pasme, né? Uma determinada pessoa ligada ao prefeito já sabia que a minha rede tinha sido invadida, já sabia a quantidade, Gleice, que nem nós tínhamos conhecimento ainda, estava fazendo stories, né, na sua rede social, e como sempre fazem, né, sem nenhum respeito por ninguém, né, a chamada fake news. Olha o determinado vereador, ela printava lá, né, cheio de orgulho, está comprando seguidores, né, porque a intenção, gente, para que vocês possam entender, da perseguição da milícia digital é a fake news, é derrubar a conta, porque é possível que o meu Instagram possa acontecer que seja derrubado, o engajamento que diminui, porque não acha pouco o prefeito você não poder dar uma entrevista em nenhuma emissora. Ele não fica feliz só com isso. Porque quem abrir o microfone para o Eugênio falar vai perder o seu contrato, vai ser rescindido. Célio Neto, inclusive, é testemunha. Um dia desse eu estava na rádio para divulgar um evento, recebi o determinado locutor, não sei se o Célio tomou conhecimento, disse, olha, não posso, você está aqui, mas eu não posso abrir o microfone para você. E aí eu fui humildemente embora, porque eu só tinha ido porque eu tinha sido convidado, né? Não tomou conhecimento, né? Mas aconteceu isso comigo numa determinada emissora ligada à família do Célio. Eu humildemente fui embora, não pude falar. Como não tenho conseguido falar em outras emissoras, exceto quando vão escutar os 4 pré-candidatos, que é obrigado a chamar o Eugênio. Então, o prefeito, não satisfeito com isso, agora tenta derrubar as minhas redes sociais, que é o único veículo que eu tenho para conversar com a sociedade de Quixeramobim. Mas, bem, eu queria dizer a todos que eu já fiz o BO, que eu acho que a internet não é mundo sem lei, é um território que também tem lei, né, para que possa investigar, porque eu não posso acusar ninguém sem provas. E eu tenho muito cuidado, porque, inclusive, meu filho é advogado e sempre me orienta muito isso. Olha, pai, a pessoa a quem o senhor pode se imaginar, ela pode não ser a culpada. Então, a gente tem que ter essa responsabilidade, Gleice, de deixar com a justiça. O que eu quero socializar aqui com o povo de Quixeramobim, que eu vou continuar fazendo o meu trabalho. E aí, para a sua tristeza, quem tentou fazer isso, a gente está trabalhando muito para que isso não aconteça mais. E a gente vai continuar fazendo trabalho propositivo, pensando no bem coletivo, trabalhando como temos trabalhado sempre, e sempre com projetos propositivos. Prova disso é que hoje chega um projeto de lei que nós encaminhamos em 4 semestres. Durante 2 anos, nós insistimos para que o prefeito pudesse direcionar essa tomada de decisão mais do que justa para com esses professores, que tem 15, que tem 10, que tem 3. Queria aqui reconhecer o mérito de todos os professores que estão nessa luta histórica, são mais de anos, ao sindicato, que está imbuído também de contribuir há anos com isso. E que bom que hoje o projeto chegou aqui. Porque essas pessoas, ela tem direito de exercer as 8 horas. Ela não precisa estar mendigando mais a nenhum prefeito. Sabe por quê? Porque o prefeito passa e vocês ficam. Porque o que vale realmente é o trabalho digno daquele que faz o seu melhor. Eu sempre
respeitei demais os professores, mesmo porque a minha esposa é professora, eu sei da luta, sei do sofrimento que é você passar 8 horas com salas cheias de 40 alunos. O Gleice, que é vereador, mas também é professor, sabe da dificuldade que é. Muitos terminam com problema de saúde mental. Sabe por que termina? Porque é psicossomático. Todo dia você tem que dar de conta e tem que ter o compromisso. Então, daqui a pouco a gente vai discutir, vamos sugerir, né? Mas eu fico muito feliz por esse momento histórico, discordando um pouquinho do colega que disse que não é político. É político, sim. O projeto é político, sim. Ele só está aqui através da política. Ele chegou aqui só através da política. A política transforma a realidade das pessoas. Por bem, muitas vezes. Por mal, se chama a politicagem, que é o câncer da política. E nós temos que ter essa sabedoria de reconhecer o mérito hoje é de vocês, professores. Meu muito obrigado. Agradecemos a participação do vereador Eugênio. Passaremos ao próximo orador inscrito, nobre colega vereador François Saldanha. Bom dia a todos, bom dia a todas. Abraçar a todos os vereadores, vereadoras, a todos que aqui estão presentes, a todos que nos seguem. E queria, senhor presidente, nesse primeiro momento desse nosso retorno, usar a tribuna para tratar de alguns assuntos importantes que vem acontecendo no nosso município. Primeiramente, eu gostaria de me dirigir ao vereador Eugênio e dizer que o prefeito municipal ele tem o que fazer. Está pouco preocupado com a vida dele, com o futuro político dele. O prefeito Xaraubim está preocupado com o futuro do município. Aí o vereador Eugênio não faz parte desse futuro, mesmo porque já teve oportunidades e não fez. Pergunta à população, já pensou se essa administração fosse trabalhar no tempo e no espaço desses meninos que fazem a oposição? Seria um outro desastre, né? Seria um outro desastre, porque trabalhava diretamente durante 4 anos e deixou o município da forma... Todos vocês sabem, não precisa nem eu dizer. Vocês sabem como foram os 4 anos que eles passaram administrando esse município. Mas deixa para lá. Gostaria, senhor presidente, de relatar um pouco sobre o Porto Seco. É uma coisa boa, ótima, excelente que está acontecendo, vereador. Adonis da Paixão. Em nosso município. A luta por esse posto seco se instalar no município foi muito grande. Foi uma luta de muitas mãos. Quero aqui dizer que foi só o prefeito municipal desse município. Foi uma luta que teve a participação de muita gente. E hoje, para os ignorantes, né, esse posto seco parece que não vale nada. Mas não sabe esses ignorantes, né, que a importância, o impacto positivo, né, de uma investida dessa no nosso município acontece em todas as famílias, do lado econômico, do lado financeiro, do lado social. Só para vocês terem uma ideia, né, é um investimento, Neto, como Vossa Excelência sabe, vai exigir uma área de mais de 100 hectares para instalar esse posto seco. Olha o tamanho, olha a dimensão, né, desse investimento para nós que Xaraubim. Muitos outros municípios lutaram por ele. E, mais uma vez, o município de Xaraubim foi o vencedor. Foi assim com o Hospital do Sertão Central, porque nós temos pessoas que realmente querem o bem
e querem um futuro melhor para todas as famílias desse município. São 10 mil postos de trabalho em toda essa extensão dessa fase do projeto da Transnordestina. Vocês imaginem, tirando as devidas proporções, do Porto do Pecém. Aqui é uma extensão do Porto do Pecém, só que é seco porque, evidentemente, ele vai ser construído, né, no local que não tem água. Então, o impacto, gente, de importações e de exportações. Né? O município, daqui a alguns anos, dependendo, né, das escolhas boas que a nossa população faça nos próximos gestores, né, nós estaremos exportando, né, produtos para a Europa, para a África, né, valorizando, assim, né, o setor agrícola, o setor pecuário, né, o minério, né, que o nosso município tem tanta riqueza ali para o lado da Berilândia, Adonilson e Neto Nogueira. E assim, sabe, eu vejo, né, esse momento, um dos momentos mais importantes, assim como veio a estação ferroviária, o trem pela primeira vez, né, como está vindo agora a Transnordestina. Vai facilitar por demais, né, o escoamento da nossa produção. Né, vai baratear, presidente, né, os produtos que aqui chegam, porque o modal mais caro que existe hoje na logística são os produtos transportados por terra, né, pelo fato das estradas serem muito ruins, péssimas, né, e isso encarece muito o produto quando sai daqui. Vocês terem uma ideia, um saco de milho lá no Mato Grosso do Sul, no município de Bonito, né, que é o maior produtor de milho do Brasil, Mato Grosso do Sul, lá é produzido a R$ 45,00. Lá você compra R$ 45,00, ele chega aqui a mais de R$ 100,00. Como encarece os produtos. Então, eu queria trazer esse assunto para cá, vou sempre trazer esse assunto aqui para a Câmara. Tá? Pois não. François, pois não, gostaria de dar uma parte. Pois não, Denis. Senhor presidente, colega vereador, François, isso é um assunto que você está trazendo aqui, que a gente participou daquele evento tão importante que enaltece muito a administração na pessoa do prefeito, do vice, e de todos que faz o município de Quixeramobim e nos deixa numa expectativa muito grande, porque é um investimento que podia estar em outro, no Iguatu, podia ser no Quixadá, e o Quixeramobim teve a felicidade, eu acho que tem mérito, tem condições, mas mesmo assim, acho que é o poder político que está fazendo com que isso aconteça no Quixeramobim, através do prefeito, do vice e do próprio. A gente também tem que dizer que hoje a administração tem que se unir ao governo do Estado, porque é quem ganhou e é quem tem. O deputado líder do governo Guimarães é do município de Quixeramobim, tem trazido muito benefício para Quixeramobim, ninguém pode negar, e deixa que ele também tem dado a sua ajuda nesse setor aí. E é uma coisa que vai crescer nosso município, que ninguém nem imagina o tanto de emprego que vai gerar essa Transnordestina, que vem de Acopiara, passando por Senador, aqui vai ser interligado Pernambuco, Piauí, Maranhão, né, porque com produção de soja. E muita gente acha que, os que são desotimistas, acham que não vai ter o avanço que vai ter. Mas eu tenho certeza que o Quixeramobim vai unir o Senador, vai unir o Quixadá, vai se irmanar esse trecho todo aqui para a nossa região. E quem vai ganhar com isso é a população do Quixeramobim, com geração de emprego e renda, que quem tem que agradecer o trabalho que está sendo feito pela administração. E eu quero lhe parabenizar pelo você trazer aqui para que seja debatido aqui e tomar conhecimento do que está sendo feito pela administração para o nosso município crescer futuramente. Meu muito obrigado.
Obrigado pela sua participação, vereador. François, eu queria pedir sua permissão para fazer uma parte. O tempo lá, por gentileza. Pronto. É dizer que, quando na presença daquele evento, eu confesso que eu tomei um susto da magnitude do que vai ser esse empreendimento. Eu tenho humildade de reconhecer. Um investimento de 75 milhões. E aí, quando você vê o responsável Ricardo falando que produtos como que trazem significante valor sobre a pecuária leiteira, quando a questão da soja, do milho, de todos os insumos, como vários produtos que chegarão aqui pela metade do preço, isso incentiva a nossa economia, incentiva os nossos produtores. E, além do mais, quando a gente sabe que uma empresa dessa que irá estar lá, terá posto de gasolina lá, terá restaurante, terá uma área de 200 hectares. Aí você imagina a maravilha, se tornará outro bairro. Será o bairro próximo ao porto seco. Isso valoriza a todos aqueles que lá habitam, terá estradas de outra qualidade para que essa empresa tenha acessibilidade. E aí a gente fica feliz em saber que, antes mesmo de se instalar, a fábrica Niger já está em negociação com a empresa. E aí salta aos olhos, quando o Ricardo lá tão bem explicou, e aí sugiro a todos a procurar mais, quando ele disse que com a empresa que transportava carvão mineral para a China, tinha dificuldade porque ela só conseguiria fazer a exportação de uma carga por mês. Com a negociação da Velo, né, que é a empresa que está colocando no Porto Seco, eles conseguiram juntos negociar 4 né, cargas mensais. Né, isso quadriplicou. Né, então, a gente fica feliz e vê a importância de um empreendimento desse. Isso aqui vai mudar a história do Xerumbim para sempre, para melhor. Né, então, a gente não está aqui para dizer que é a gestão mais perfeita do mundo, mas que a gente faz a diferença. E eu não tenho dúvida que essa empresa, esse empreendimento fará a diferença. Parabéns e meu muito obrigado. Obrigado pela participação, vereador Igor. Vereador François, só para aqui registrar a nossa participação lá naquele evento, e Igor Martins, também vai vir, né, a Receita Federal, Polícia Federal, e os impostos que vai ficar aqui fora os empregos. Parabenizar a Vossa Excelência pela a temática que a Vossa Excelência trouxe aqui agora. A Transnordestina é do governo federal, mas se o prefeito não for atrás de trazer o Porto Seco, não vinha. Então, parabenizar o prefeito, que é um trabalho do prefeito, junto com o governo federal, junto com o governo do estado, né? Que vai ser já é uma realidade, porque só está faltando fechar ali aquele terreno para a empresa começar a construir o Poço Seco. Meu muito obrigado, Vossa Excelência, pela participação. Obrigado, agradecer aí a participação dos nobres vereadores, dos amigos vereadores. Vai, Cristina. Bom dia novamente a todos. Né? Você começou sua fala falando que o prefeito tinha o que fazer. Assim, a gente viu a fala do nosso colega, né, vereador, que falou que a prefeitura estava sendo investigada. Não é só a prefeitura, não, viu? Lá no Hospital Infantil, nós também, nós recebemos visita a respeito de um dinheiro que veio para o Covid, que nunca apareceu no Hospital Infantil. E eu não estou aqui apontando quem foi. Nós estamos procurando saber aonde foi colocado esses 300 mil e pouco, né, para ter sido prestado conta e ter vindo a outra parcela. Não estou dizendo quem foi nem quem não foi, estou dizendo que o Hospital Infantil ele precisa se retratar. Só okay. Isso. Muito obrigada. Era um dinheiro do Hospital Infantil que não chegou lá. Justo. Então, voltando ao assunto, senhor presidente, dizer que é uma magnitude, viu, que realmente você não consegue dimensionar.
um benefício desse, Célio Neto. 90 milhões de reais vai ser investido pela empresa nesse posto seco logo de imediato. 90 milhões. As pessoas que gostam dos milhões, né, de falar de milhões, 90 milhões vão ser investidos, né, na implantação desse posto seco. Então, eu me dirijo mais uma vez, digo, para os ignorantes, né, para aqueles cegos que não querem enxergar, né, o que vem acontecendo no nosso município, e dizer o seguinte, tá, dizer que a política realmente transforma as pessoas. E é o que essa administração está fazendo, Sérgio Neto, é transformando as pessoas. Aí eu pergunto, a administração anterior transformou quem? O José, o Pedro, o Raimundo? Quem foi que saiu lá melhor de vida financeira, mais feliz? Né? Aqui é um benefício, gente, que abraça o Quixerambim como um todo. Não abraça só o Quixerambim como um todo, vereador Neto. Abraça o Sertão Central como um todo, mas, evidentemente, o Quixerambim será o mais beneficiado, porque é aqui que vão se encontrar todas as instalações. Uma mega estrutura, como o presidente Igor aqui falou, né? Uma mega estrutura, vai ter, inclusive, hotel nessa área. Vai ter hotel, vai ter posto de gasolina, vai ter silos para armazenar os produtos que vão ser transportados, que sairão daqui, silos que vão, né, receber produtos que vêm de outras regiões, ou talvez até de outros países. Então, nós estamos falando, gente, um Quixerambim grande, um Quixerambim, né, que está pensando no futuro nosso, principalmente dos nossos filhos, dos nossos netos. E eu queria aqui, sinceramente, dizer que estou muito feliz por ter participado daquele momento lá da Unique. Né? Ali ninguém estava para brincadeira, não. Ali estavam presentes, simplesmente, o vereador Antônio do Couto, a SUDENE, um órgão do governo federal, estava lá representada a empresa que vai participar de toda a estrutura, uma empresa multinacional que tem experiência, não só no Brasil, mas em outros continentes, em outros países. Nós estamos falando, Carlinhos Márcio, de coisa grande, de coisa que, aos poucos, né, estamos construindo um futuro melhor para a nossa terra. François? Pois não. Se Vossa Excelência quiser concluir, eu peço a parte no finalzinho. Pronto, vou só concluir apanhada. Aqui. Mas deixa eu me permitir. Eu passo para a Vossa Pronto, o Pedro Paulo. Me permite. Vamos lá. Permito uma parte, François, só para. Eu escuto muito a fala de. Ah, é do governo federal, ah, é do governo do Estado. Mas eu queria que as pessoas entendessem o seguinte: a máquina pública ela só funciona com as parcerias. O principal recurso do município de Xerambim vem do governo federal, todo mês. E, então, assim, que as pessoas mentalizem duas coisas, analisando as falas. Tudo que é de recurso, que é feito no município, vem do Estado, vem do governo federal, e uma parte desses recursos é do próprio município, através das suas arrecadações. É assim que funciona a máquina pública. Então, vamos acabar com essa história, é do governo federal, é do governo do Estado. O que o prefeito tem que fazer é fazer as parcerias necessárias para que a coisa aconteça da melhor forma possível e não se perda, muitas vezes, recursos, obras, investimentos. Foi com a Faculdade de Medicina. O pessoal da UES hoje fala de boca aberta que a estrutura que tem em Xerambim hoje é melhor que a deles lá, do curso de medicina. Isso foi feito num pequeno espaço de tempo, com um gasto de aproximadamente 2 milhões de reais para que se viabilizasse a execução da implantação do curso de medicina. Então, vamos acabar com esse discurso de dizer, ah, é do governo do Estado, é do governo federal. E outra coisa, que fique bem claro, eu já falei isso aqui mil vezes, vou falar de novo. Orçamento não é dinheiro, é uma previsão de arrecadação orçamentária que você tem ou não tem, dependendo de mil variáveis. Então, eu queria deixar só essas duas observações para que a população entendesse de forma bem coerente e tranquila. Com certeza, boa contribuição. Vou passar a palavra para o Célio Neto logo, também quer fazer. Obrigado, François. Presidente, no momento que a gente não conseguiu fazer as inscrições, Vossa Excelência tinha sugerido de eu fazer no outro momento, porque os tablets da gente aqui não funcionou naquela primeira fala. Eu queria saber se eu posso usar os 3 minutos e usar o tempo, como foi falado aqui a público, e a gente não conseguiu, o pessoal da técnica
viu, que é porque a gente não deu a presença, ou se eu utilizo os três, não tem problema. Eu quero não, não prejudicar. Eu ia pedir, Vossa Excelência, que use os três, pedir para todo mundo cumprir as regras, né? Melhor para todo mundo. Não, tudo bem, é só porque Vossa Excelência recorda que eu falei que eu não tinha. É, na próxima, a gente, tá. Se você tiver dificuldade, não, a gente vê. Tranquilo, tranquilo. Te agradeço. Então, tudo bem. Agradecer aqui o François. É, conta aqui alguns falas, François. Esse Porto Seco vai ser um dos divisores de água também do nosso município, né? É importante a presença dos políticos, pessoas políticos de outra cidade, de outros municípios também estarem presentes, porque mostra para as pessoas que estão se instalando, para o governo do Estado, governo federal, que existe uma força política e uma vontade de que Xarambim possa, né, receber o Porto Seco. Muito importante quando o seu Ricardo falou lá. Então, aquela ida, como você disse, não foi para brincar, foi muito séria e com certeza vai trazer bons frutos. Quanto à questão que eu busquei saber, questão dos garis, e aí, Vossa Excelência fala muito bem, os garis estão recebendo hoje, devido ao feriado, a empresa não está em atraso, é porque no mês de janeiro foi feito um outro processo licitatório, e aí lá no portal consta uma outra empresa, então não há atraso na questão da empresa nem dos garis. E aí a gente brincou na sessão retrasada, que a gente falou que recordar é viver. Eu não vi ninguém, François, ninguém, naquele momento que a gente estava com os garis aqui em greve, 3 meses atrasado. Os aposentados iam fazer 4 meses, quando o Ministério Público teve que intervir, pedindo à Câmara para liberar recurso para poder colocar o salário desses aposentados em dias, porque muitos deles fazem empréstimo e só têm um dinheirinho para comprar a medicação. Né? A gente sabe que medicação é cara. E eu não vi, eu não vi. E a questão política, que seja político, não tem problema, mas que venha. Que venha. É porque é um ano disso? Não, não interessa, que venha. Por que não veio toda essa estrutura, tudo isso, há tempos atrás? Se é político, por que não veio? Né? Então, a gente precisa ter esse poder de conhecimento e saber. Esse projeto dos professores, eu estendo toda a minha felicidade. Quem conhece o Célio Neto sabe do tempo. Pedro, é porque quando eu fui justificar para pedir, já tinha passado 1 minuto e meio. Só para... E aí, essa questão dos professores, eu fico muito feliz em ver a categoria conseguindo aquilo que é de direito. Em 2017, 2018, eu estava nessa casa, alguns que estão aqui são testemunha disso, e que nós batemos muito nessa tecla pedindo para que isso acontecesse. No período de 2017 por período de 2018, juntamente com a questão dos professores polivalentes. Os professores polivalentes que precisavam ser efetivados, a gente buscava muito essa questão. É 1 minuto que eu tinha pedido, há 1 minuto e meio, eu passei só para pedir se eu usava o pequeno ou o grande, e ficou contando. Aí eu só tenho 1 minuto e meio agora. E aí, o que é que acontece? Hoje vem. François, hoje vem. Esse desejo, essa valorização profissional, ela vem, e que vocês possam usufruir com todo o direito que vocês têm. Quem cuida de um filho, quem cuida de um neto, quem cuida de um sobrinho, é mesmo que cuidar da gente. E vocês são merecedores, certo? Então, que se vem através de política ou não vem, o que é importante é o resultado final, que são vocês que vão poder usufruir disso. E eu atento a dizer, há muito tempo é um sonho da categoria e há muito tempo que a gente tem batido nessa tecla. 2017, 2018, não tinha ninguém que fazia parte de gestão, que reuniu com o professor, que os professores vieram para cá, que lotaram. O que eu estou falando aqui é fácil de fazer, porque todos estavam presentes. Eu não vi naquele momento a sensibilidade de ninguém para reunir com o prefeito A ou B, para poder tentar fazer com que isso acontecesse. Mas hoje, graças a Deus, a gente está aqui reconhecendo o trabalho que foi feito. Nobre colega, certo? Vossa Excelência vai ter seu tempo para justificar seu voto. Só queria pedir a compreensão. Você sabe o respeito que eu tenho, Vossa Excelência. Acaba, não é do François, não. É do meu, dos 3 minutos. Mas é porque é regimentar, a gente vai ser justo para todo mundo. Mas não acabou, presidente, meus 3 minutos. Já está no do François, mano. Entenda, 1 minuto e meio eu estava pedindo, Vossa Excelência, para saber se eu usaria os 3 ou os 10. E aí ficou contando. Quando eu comecei a falar, já tinha 1 minuto e meio. Mas conclua, tudo bem, Vossa Excelência. Aqui, não, tudo bem. Aqui eu parabenizo a todos os profissionais da área da educação. Eu acho que o caminho é esse, buscar o diálogo, ser unidos. Eu acho que a categoria, quando é bem representada e bem unida, eu tenho certeza que bons frutos vocês irão colher. Parabéns a todos. Obrigado, Célio Neto. Retornando aqui à minha fala, 3 requerimentos, senhor presidente. É a posição de Lambda da Vila do Belém, Cariri e Lagoa do Sarro, estivemos lá na Boquinha da Noite, já identificamos todos os postes com esse problema, já entregamos à secretaria para que ela possa tomar devidas providências, assim como nas placas em Uruquê também foi feito,
já toda a identificação desse esporte. Brevemente, a Secretaria de Infraestrutura, com certeza, estará repondo essas lâmpadas. Gostaria também de avisar todas as famílias que moram ali naquele trecho, que nasce ali no, em frente ao Hospital Sertão Central, no destino ali do Poço Grande, da Estrada do Poço Grande, existem várias casas lá, bem próximo à da rede de abastecimento d'água. Nós estamos lutando para que agora, no próximo mês, esse mês de abril, o SAI possa realmente deixar todas aquelas residências com água, nas torneiras, se Deus quiser. Já existe um trabalho já iniciado pelo diretor-presidente do SAI, tá certo? E o resto é agradecer, senhor presidente, e toda a população desse município. Agradecemos sua participação. Passaremos ao último orador, o nobre colega vereador Edilberto Ferreira. Rocha Ferreira. Só o som. Ativar teu microfone aí, Ferreira. Acho que é problema no seu microfone aí, Ferreira. Ativar aí. O som do Edil Ferreira. Edilberto, pede para clicar nesse ícone do microfonezinho aí na tua tela. Ativar teu microfone. Ativar o microfone aí, Ferreira. Tem que ir na tela aí, ó. Gilberto, é só clicar nesse ícone que tem um microfone aí que vai ativar para a gente poder te ouvir. Nada aí? Então vamos testar isso, senão a gente dá continuidade. Se assim vocês aceitarem, né? Quando ele conseguir resolver, quando terminar os... A gente pode abrir um espaço para ele. Pode ser? Não tem problema não, né? Aí quando resolver, ele manda um WhatsApp avisando, que aí a gente abre para a Vossa Excelência fazer seus requerimentos, sem problema algum. Colocamos em discussão em bloco. Não havendo mais discussão, colocamos em votação. Quem for a favor, permaneça como está, aprovado. Como combinado, em respeito, né, a todas as pessoas aqui presentes, passaremos para a terceira parte, entrada de proposições. Primeiro projeto de lei 010, de 2024, autor Poder Executivo, súmula, outorga a cessão de uso de bem público, que indica e dá outras providências. É um projeto de leis que faz a doação
ao senhor José Lins Saldanha Júnior, propriedade do Mercadinho Capistano, pessoa jurídica inscrita no CNPJ, tal, a cessão de uso do título precário é gratuita, por prazo determinado, inscrito na matrícula 8.022. Será situado na rua Desembargador Américo Militão, aqui é o local, né? Rua América Militão, do bairro Edmilson Corrêa de Vasconcelos. É 180,23 metros quadrados. O segundo projeto é o projeto 012, também do Executivo, súmula da nova redação ao artigo 1º e 2º da Lei Municipal, número 3.243, de 2023, de 28 de dezembro de 2023, na forma que indica cessão do terreno. Essa casa já fez a doação do terreno para a empresa Boxprint, só que ela precisou ser, a empresa precisou fundar uma nova empresa com... Deu certo, Adilberto. Vamos terminar aqui, a gente... Deu certo aí. Vamos já, Ferreira, só um minutinho, a gente conclui aqui. E essa empresa criou uma matriz no Ceará, vai mudar da matriz, que é no Rio Grande do Sul, para o Ceará. Então, o projeto é especificando isso. E o terceiro projeto, o autor, o Poder Executivo, dispõe sobre a ampliação de carga horária de trabalhos dos professores integrantes do quadro de pessoal da Secretaria de Educação no município de Quixeramobim e adota outras providências. Então, é o projeto de lei que assegura aos profissionais do grupo ocupacional do magistério a possibilidade de ampliar definitivamente a sua carga horária, desde que tenha exercido, no mínimo, 36 meses intercalados ou 24 meses consecutivos de ampliação na rede municipal pública de ensino de efetivo exercício. Permite ao professor que, a partir desta lei, exerce jornada de trabalho ampliada no poder, com a anuência da Secretaria Municipal de Educação, incorpora automaticamente em caráter definitivo essa carga horária suplementar à sua jornada de trabalho. A lei atende à reivindicação histórica dos professores e tem um importante diferencial em relação às outras leis municipais, pois, enquanto as outras fixavam um lapso temporal determinado para a incorporação, fechando a porta, ou seja, impossibilita novas incorporações, a atual lei avança no sentido, deixando aberta a possibilidade de novas incorporações, desde que atendida às exigências no projeto de lei. Essa é a lei da ampliação dos professores, e no final a gente abre para todo mundo discutir. Pode ser? Vou fazer a lida de tudo, aí a gente abre para as pessoas. Para discussão. Pode ser? Pode sim. O outro projeto de lei é um projeto do Legislativo, número 011, autor Francisco Gleice de Araújo da Silva, súmula, concede a comenda professor Paulo Freire, a professora Maria Celita Firmino de Castelo e adota outras providências. Projeto de decreto legislativo número 012, autor mesa diretora, dispõe sobre os procedimentos para aplicação de sanções previstas na lei federal, que é a nova lei de licitação 14.133, de 1º de abril de 2021. Aos licitantes e contratados pelas infrações administrativas praticadas contra a Câmara Municipal. É aquelas empresas que participam, ganham, mas não cumprem com seu devido função. Então, da lei, da nova lei de licitação. É a Câmara se readequando a essa nova lei. Projeto de decreto legislativo número 013, autor Igor Costa Martins, súmula, concede título de cidadania honorária de Quixeramobim ao senhor Deodato José Ramalho Júnior, e adota as providências, falarei na minha oportunidade. E o outro é o projeto legislativo número 014, autor Pedro Paulo de Araújo Chagas, concede título de cidadania honorária de Quixeramobim ao senhor Paulo Sávio Fontenelle Magalhães, e adota outras providências. Abrirei para a discussão, gostaria de saber quem gostaria de participar, para a gente fazer a sequência aqui, ajeitar o tempo bem direitinho. Ok? Perdão, vamos só botar o Edilberto, que ele já está aguardando, pode ser assim? Aí a gente faz. Por favor, nobre colega vereador Edilberto Ferreira. Mais uma vez, bom dia, presidente Igor Martins, a todos os colegas vereadores, meu abraço, meu bom dia,
Bom dia, Ferreira. Quero abraçar a todos os professores que se encontram no plenário, Fenelon Augusto Câmara, dizer a eles da minha alegria em estar aqui online, poder votar esse importante projeto de ampliação. Os professores realmente têm que estar sempre motivados, bem remunerados, porque assim é que faz o ensino crescer. E só quem ganha isso aí é a juventude de Tcherumbi. Pode ter certeza, já estou adiantando meu voto. Pode contar sempre com o voto do Adilberto Ferreira. Estamos juntos. E a gente sempre vai estar em favor dessas pessoas, principalmente dos professores, dando cada vez dignidade para esses grandes cidadãos do nosso Tcherumbi. Presidente, eu tenho 4 requerimentos verbal. Vamos lá? Pode fazer, Ferreira. Pronto. Vamos lá, doutora Vanessa. Primeiro requerimento verbal é a recuperação e melhoria da estrada que liga o Alegre à localidade de Santo Amaro. Pessoas ligadas para mim vieram através do WhatsApp e falaram comigo que a estrada lá está em péssimas condições. Fazer um paliativo, né? No momento mais é paliativo, porque devido às grandes chuvas, né? Muito atoleiro, muito local de buracos, e eu acredito que o Chico Teles, aí, através da infraestrutura Mauro Cleide Novo, vai mandar uma rete e um caçambão para colocar material naquelas duas importantes comunidades. Também solicito uma rede de proteção, mais uma vez, presidente, eu estou fazendo esse requerimento aqui para o esporte, o então, Bruno Rocha, secretário da ONU, para cobrir o campo da areninha do Mutirão, né? A rede de proteção. Por que eu tanto faço esse requerimento? Já fiz 3 ou acho que aqui é a 5ª vez que eu faço esse requerimento, não tem solução, já prometeram de colocar isso aí. Eu conversando com um rapaz, é R$3.500 só uma rede de proteção, porque já causou vários danos naquela comunidade do Mutirão da Pompeia, onde a bola bate nos postes, queima geladeira, queima eletrodoméstico, enfim. Eu já solicitei várias vezes até agora, só promessa e nada de concreto. E eu estou aqui solicitando, fazendo um apelo, né, a Secretaria de Esporte, que vá lá, naquela areninha da Pompeia, né, perto da escola ali e perto do Bicicross. A gente acredita que é fácil, não custa muito dinheiro que esse reparo, que esse negócio tinha que ser colocado, essa rede de proteção, o mais rápido possível. Já me prometeram, mas até agora só promessa. E agora eu gostaria de fazer mais 2 requerimentos verbais. Inclusive, gostaria que o Pedro, nosso amigo Pedro aí que trabalha na Câmara, colocasse umas fotos aí, umas fotos que eu fui pessoalmente tirar umas fotos dos 2 ginásios, do ginásio Luísa Távora e do ginásio do Matador ali, a quadra esportiva Francisco José da Costa, ele leva o nome do saudoso Peixinho. Pedro, gostaria que você colocasse essas fotos aí, em cima das fotos eu gostaria de defender esses requerimentos verbais. Está ouvindo aí? Está ouvindo, presidente? Estamos ouvindo, sim. Ele está só colocando as fotos, viu? Tá bom. Em seguida, eu defendo aqui, eu falo dos requerimentos. Já está passando na transmissão, viu? Pode defender, meu amigo. Já está passando as fotos tudinho aí? Já, na transmissão, viu? Pode defender. Vamos para o primeiro. Esse ginásio aí, o Poliesportivo Francisco José da Costa Peixeco. Olha, desde que eu entrei para vereador, há 3 anos atrás, 3 anos e 3 meses, que a gente vem pedindo, solicitando, colocando requerimento. Esse é o 5º requerimento. Todos os colegas também já falaram, já solicitaram. E eu fico com uma tristeza muito grande. Eu não vou mentir para você, não, presidente. Eu quero registrar aqui a minha tristeza de ver uma situação dessa de um ginásio tão importante, né, do importante bairro que é o Matador e do Luísa Távora ali, e está nesse abandono, nesse descaso. É um descaso, rapaz. O dinheiro existe, né? Deus dará aí o dinheiro para consertar, para fazer uma reforma no ginásio dele. Eu acho que os dois aí, vamos dizer que chega a R$500 mil. Sabe quanto é que custa hoje para fazer um ginásio desse aí? É cerca de 1,5 milhão ou mais. Aí a gente fica pedindo, a população pede a gente, liga para a gente, solicita. A gente não tem o que fazer, é pedir, solicitar ao prefeito. Eu gostaria que esse requerimento chegasse ao prefeito Cirilo Pimenta, ao vice-prefeito Edmilson Júnior,
Eu gostaria de mandar para o Idelbrando Rocha, secretário de Esporte, e também a Educação, a Sandra, para desse uma olhada, inclusive, esse ginásio aí do que tem o nome Pichico, acho que é um anexo da escola, da escola, não tem até o nome da escola aqui, ó. Escola Zelar Zilda Carneiro, né? E eu acredito também que o do Luísa Távora também seja um anexo da escola Luísa Távora. Era muito importante que eles sensibilizassem, olhassem esses ginásios aí que estão acabados, estão abandonados, como eu falei. E eu faço um apelo aqui às autoridades, o prefeito, vice-prefeito, que dê uma ajeitada, que faça uma reforma nesses dois ginásios, que vai beneficiar demais, principalmente o bairro Matadouro, um bairro populoso. Muita gente aí, desde que eu entrei na Câmara Municipal, eu peço como cidadão, eu peço como vereador, que eles olhem isso aí e consertem, façam uma reforma ampla nesses dois ginásios. Eu acredito que tem mais ginásio para ser feita reforma. Inclusive, quando eu estava na base do governo, eu falei com o prefeito há um ano atrás, ele disse que vários ginásios iam ser feitos reformados, ia reformar, mas até agora nada. E eu faço um apelo aí, mais uma vez, à autoridade competente, que esse ginásio seja reformado e ampliado e entregue à população desses importantes bairros do nosso Tiramubi. Meu muito obrigado. Adilberto, Eugênio Adilberto, você me permite, permite primeiro pedir para subscrever os seus requerimentos, parabenizá-lo pelo trabalho. É uma área que a gente, desde sempre, gosta, né, e pratica, principalmente o futsal, o futebol de campo. E a gente vê com muita tristeza esses equipamentos na situação que se encontra hoje. Então, assim, hoje o orçamento, a previsão orçamentária é de quase 5 milhões na Secretaria de Esporte. Na Secretaria de Educação, é 150 milhões de reais. E eu acho que isso poderia ser visto pelo poder público. Pedir a sensibilidade do prefeito, do secretário, que possa ver essa situação. O mais é lhe parabenizar pelo trabalho e aproveitar a oportunidade que o meu nome, Gleice, foi citado aqui, né, pelo vereador François, que comparou a gestão da esposa dele com a minha. Fico feliz, porque a minha gestão nós trabalhamos muito, montamos usina de oxigênio, montamos hospital regional lá também, abrimos unidade de saúde. Fico feliz pelo vereador François fazer essa comparação, porque se ele faz essa comparação da gestão da mulher dele com a de 2016, era uma tragédia. Muito obrigado. Você vê, Eugênio, aí que é os vestiários, é os banheiros, a cozinha toda depredada, toda acabada, né? E a gente faz o papel da gente é cobrar e solicitar e fiscalizar, e vamos tentar dar certo. Vereador Adilberto, queria uma parte da reforma aí. É o Gleice, Adilberto. Pois não. Queria primeiro lhe parabenizar. Obrigado. Felicitar aí pela boa recuperação da cirurgia, tive o prazer de visitá-lo, e reforçar aqui a sua fala, né? Essa gestão que você apresentou nos seus requerimentos nesse instante é a mesma gestão que dias atrás estava inchada. Ela desinchou agora, mas parece que na saúde ela ainda não desinchou. Aliás, no esporte, tem algumas coisas para poder ainda ser revista. Eu tenho, assim, o prazer, vereador Adilberto, de ter sido candidato no mesmo grupo que você foi na eleição passada, e hoje nós estarmos aqui enquanto vereadores, legislador, até porque a gente não pode comparar a função de um legislador com a função de um secretário, né? O legislador cobra e faz e elabora projeto de lei, vota, discorda, e é isso que é a função de um vereador. E, às vezes, vereador Adilberto, vendo aqui os seus requerimentos, a gente se espanta um pouco, né, porque tem aqui um negócio de quem não lembra que fica assim, bastante característico, né? Porque tem muitas coisas que, se nós fôssemos lembrar de atraso no nosso município de Xaramubim, também cabe a responsabilidade ao prefeito Cirilo e muitos que estão aqui hoje vociferando que nós temos a melhor gestão do Brasil. Não passa de uma grande falácia, de uma grande mentira, até porque na gestão do seu sobrinho, que era o ex-prefeito Cleber Pavone, se nós compararmos em números reais, os investimentos que foram feitos em Xaramubim com recurso próprio é muito superior à gestão
do atual prefeito, que é igual o Currupião. Ele passa o tempo todinho se beneficiando das obras dos outros, que é para dizer que é ele. Devia, pelo menos, cuidar do ginásio do nosso município, mandar pelo menos varrer, que era para poder as pessoas não terem nem vergonha. Porque quando eu passo lá, a minha mãe mora ali no bairro Matadouro, e a situação daquele ali é muitos anos que aquela situação ali acontece. Mas aí, a gestão do Currupião Cirilo Pimenta, ela continua enganando o povo. E parabéns por Vossa Excelência ter apresentado o que está apresentando aqui agora. Obrigado. Obrigado. Pronto, Ferreira. Pode concluir, meu chefe. Pronto. Agradecemos sua participação, né, desejar boa recuperação, parabenizar pela sua preocupação diária, né, conheço você e saiba do meu carinho e meu respeito por você. Um abraço. Né, colocamos em discussão os projetos do novo requerimento do nosso colega vereador Edilberto Ferreira. Não havendo mais discussão, colocamos em votação. Quem for a favor, permaneça como está aprovado. Passaremos agora para a discussão da terceira parte. Gostaria de que os vereadores que fossem falar, né, se inscrevessem para a gente organizar aqui. Cleice, Eugênio. Pronto, vai botar no sistema aí que fica mais democrático, né? Cada vereador terá 5 minutos para justificar a sua votação. Pronto, vai fazer manual, né? Vamos lá, Cleice, Eugênio, quem mais? Antônio Filho. Só um minuto. Antônio Filho, Evandro. Quem mais? Zé Alain. Célio Neto. Vou defender os requerimentos aí. Edilberto. Pedro Paulo. Quem mais? Pode me botar também. Igor e Luciano. E o François, quem mais alguém? Dedé e o Dedé Almeida. Ok? Começaremos agora, nobre colega vereador Gleice Araújo. Ele vai só colocar o tempo aí, nobre colega, por gentileza. Presidente, me permita só por uma questão de ordem. Na sessão anterior, nós discutimos um determinado projeto e alguns vereadores estavam pedindo uma parte na discussão. O regimento interno da casa é claro, você não pode dar a parte em discussão de projeto, tá bom? Só para a organização. Com certeza, então. E não terá a parte, né? É democrática, é para todos. Pronto, bom, vereador Luiz, fica à vontade. Senhoras e senhores professores aqui presentes, obviamente que eu vou antemão manifestar o meu voto favorável a essa matéria, muito embora eu ache que ela tenha alguns pontos que nós precisamos discutir. Obviamente também que nenhum de vocês, nenhum de nós, tenhamos na nossa cabeça aqui que essa ação ela não é também política, ela também é política. Até porque o prefeito que está em exercício está desde 2021 e poderia já ter feito isso um pouco antes, para que hoje nós não estivéssemos, véspera de um período eleitoral, que começa agora dia 6 de abril, discutindo uma matéria que já era para estar resolvida com o tempo para a gente poder fazer isso. Todos os projetos que têm vindo para cá, ele vem em medida de urgência simples. Para vocês que não entendem porque não convivem nesse rito aqui, a urgência simples não permite que o vereador faça a parte, faça emenda, faça nenhuma consideração que venha para o projeto. O projeto vem engessado, do jeito que ele está aqui, para poder ser votado, ou vota sim, ou vota não. Pelo resumo da ópera, eu sou obrigado a votar sim, porque eu não posso votar contra a categoria que eu faço parte e nem qualquer outra que vá ser beneficiada. Estou feliz pela grande quantidade de pessoas que aqui estão, pela quantidade que vai ser beneficiada e pela quantidade maior ainda que não vai. Por quê? Até que inconstitucional tem ponto aqui nesse projeto. Vou citar o exemplo do inciso 6, do artigo 6. Como é que vem o projeto para essa Câmara dizendo que uma mãe que teve um filho não pode ser ampliada? Me diga quem foi que teve a brilhante ideia de colocar. Então, a professora ela tem que ser estéril, ela não pode mais ter menino, não.
Porque está aqui no projeto. Licença maternidade, licença saúde ou especial. Isso aqui é para as mulheres que tiveram filho nesse período. Ou que pode estar agora com a sua criança nos braços. Isso aqui é inconstitucional. Uma mãe, ela não pode ser prejudicada porque teve um filho. Certo? Também deveria ter aqui nesse projeto, especificando que tipo de licença saúde. Eu também não posso adoecer enquanto professor? Eu não posso ter tido Covid e ter precisado de uma licença? Eu não posso ter sofrido um acidente e precisado de uma licença? Ou será que um professor com a perna quebrada, com o ombro engessado, ele tem condição de estar em sala de aula? Por isso que, às vezes, a gente tem que enrijecer o tom, porque 100% das coisas que o Cirilo faz aqui é para beneficiar um grupo específico. Me desculpe se tem alguém aqui que vai ser beneficiado especificadamente. Mas não sou contra, porque o grupo específico também tem direito. O grupo específico, como vou citar aqui o nome, para depois não dizer que eu falo pela metade, o grupo dos gestores, dos técnicos, dos coordenadores, tem direito. Tem direito, eles são efetivos, eles passaram no concurso como qualquer outro, mas penalizar uma gestante por uma situação, eu acho que o projeto deveria ter até tirado de pauta e nós voltarmos amanhã para votar sem esse item. Tem problema, a gente vem, porque vereador só trabalha aqui oficialmente um dia na semana, não custa nada a gente vir aqui e votar de novo para tirar isso, para tirar essa aberração, ou então que o prefeito faça a revogação. Depois, licença para desempenho de mandato classista. Não pode. Quem está lá representando a nossa categoria no sindicato não tem direito, até porque o mandato é temporário, deveria ter direito também a ser feita a sua ampliação, porque esses estão representando a categoria. Incluir no inciso 2 do 9 a terminologia ampliação definitiva, porque deixa muito em aberto. E depois, quando você pega uma lei dessa cheia de brecha, nós vamos ter problema na interpretação e alguém pode ser punido politicamente, porque a lei dá brecha. E a gente sabe que o Cirilo é vingativo, que o Cirilo é perseguidor, é histórico, é real. A gente tem muitos casos disso que aconteceu. E aprovar uma lei cheia de brecha como essa daqui, eu acho um pouco de irresponsabilidade. Só não vou votar contra, porque eu acho que o conjunto da obra não merece, mas que a categoria também, principalmente as mulheres, estão sendo desrespeitadas nesse projeto de lei. Eu espero que os meus colegas que vão me apartear possam completar aqui. Não tinha mais uns 4 itens para a gente poder discutir, mas o tempo é muito pouco. Obrigado, presidente. Próximo orador inscrito, nobre colega vereador Eugênio Gomes. Obrigado você, presidente. Gostaria de parabenizar a fala do Gleice, muito pertinente. Primeiro, deixa eu esclarecer aqui. Vamos lá. Algumas mensagens que eu recebi. Gente, pede para tirar de pauta, para discutir com a categoria, com o próprio sindicato. Deixa eu explicar. Eu não posso fazer isso. Está lá no artigo 117. Só quem pode fazer isso, tirar de pauta, está no artigo 117 do Regimento Interno da Casa. Só quem pode é o prefeito. Mas aí, presidente, eu poderia lhe sugerir, aí eu posso, que ele possa estar vendo esses itens que o Gleice citou, que é inconstitucional. Né? E posso lhe sugerir também que amanhã a gente possa estar fazendo uma sessão com essas correções, apartidária, independente de partido A, de partido B. Eu poderia citar aqui no artigo 6, no artigo 6º dessa lei, tanto o inciso 1, o 5º e o 6º, né? Tanto da questão da licença como também do desempenho de mandato de classe. Mas também, se nós quisermos ir suprimir o artigo 9º, que vocês tão bem leram, era importante, presidente. A terminologia definitiva é importante, presidente. Então, é um artigo cheio de brecha, assim, com muitas nuances, e que eu entendo que esse projeto é um divisor de águas para os professores de Quixeramobim. Isso aqui muda a realidade deles, porque impacta diretamente no dia a dia dele. Por quê? Porque ele vai ter as condições de se programar,
Ele sabe o dia que ele vai receber o pagamento e quanto ele vai receber. Ele não vai ficar rezando com a mão posta, pedindo, deixa minhas outras 20 horas. Prefeito X, prefeito Y, será que eu vou ter décimo? Será que eu vou conseguir fazer uma ceia com a minha família de Natal? Como vai estar a minha situação? Esse projeto é para isso, para a gente dar reconhecimento a quem merece. Está com 2 anos que eu dou entrada num projeto de indicação. Pouco me importa se eu vou ter algum mérito. O mérito maior desse projeto aqui é a categoria. O sindicato, que eu quero reconhecer o trabalho deles, que há décadas, há anos, tenta fazer isso aqui. E o prefeito nem abre um diálogo. Eu não quero aqui procurar heróis. O herói maior dessa história são vocês, professores, que trabalham, que lutam, porque eu vejo a situação da minha esposa quando ela chega às 17 horas lá na minha residência. Eu sei o quanto é difícil ser professor numa sociedade onde a saúde mental está impactando não só o professor, mas os alunos. Vocês já imaginaram, talvez o prefeito não tenha a sensibilidade de entender, você entrar numa classe hoje, multisseriada, com alunos que têm espectro autista, que têm síndrome de Down, isso é uma missão que merecia ser reconhecida há anos, e que hoje nós estamos discutindo isso muito pela politicagem. Mas se temos que discutir pela politicagem, vamos discutir, reconhecendo o trabalho de cada professor desse do município de Quixeramobim, que são prestadores de serviço, que na minha concepção começa errada. Teria que ser 200 horas, não 100 horas, para você ficar mendigando político A, B ou C e amarrar muitas vezes aquela pessoa, amordaçar a sua boca, porque no coração ela quer votar em X, mas na prática tem que votar em Y, para garantir o pão de cada dia. Eu quero que acabe isso em Quixeramobim, independente de Cirilo, de Antônio, de Raimundo, de Francisco, deixe as pessoas votarem pelo que ela acredita, pela liberdade de expressão, pelo que somos na nossa essência. Não somos um país democrático? Que país democrático é esse? Que não coloca na sua essência a democracia. Presidente, acolha o meu pedido como líder da base independente, conversa com o prefeito, a gente volta aqui amanhã, faz essas correções, vai ficar todo mundo feliz por entender que é um processo democrático. Meu muito obrigado. Na sequência, quem... Antônio Filho. Lembrando assim, eu sou presidente da casa, sou presidente de todos. Quem pode tirar de pauta é o prefeito, com a batuta, caso o líder do governo e o prefeito ele queira tirar de pauta. Eu, como presidente, eu não tenho como retirar. Okay? Mas aí, depois que todos votarem, a gente chega à conclusão. Vereador Antônio Filho. Bom dia, senhor presidente, bom dia à mesa, todos os meus colegas vereadores, vereadoras, o público aqui presente. Eu, que venho acompanhando também e vejo a necessidade dessa ampliação dessas pessoas que têm trabalhado tanto pelo nosso município, porque eu reconheço o trabalho dos professores e queria dizer também que teve uma comissão que acompanhou aí, tem essa comissão, eu fui para uma reunião e no dia lá eu vi, escolheram uma comissão também para fazer esse trabalho e dizer que eu estou muito feliz de ver, recebendo várias ligações de professores aqui pedindo para mim votar a favor. E eu jamais vou me colocar aqui contra os professores. Eu digo, rapaz, isso aqui é um projeto que a gente já tinha vontade. E o prefeito foi muito feliz de ter tomado essa decisão de mandar esse projeto para esta casa. E, então, acredito que todos nós aqui somos favoráveis, eu, pelo menos, não tenho coragem, no momento desse daqui, de dizer o não. Então, quer dizer que sou favorável ao projeto e a favor aí de alguma decisão que for tomada também, mas eu estou aqui para votar, sim, nesse projeto, que para mim é tão importante para essa categoria, que representa muito bem os nossos alunos, nossos filhos, aqui do município de Quixeramobim. Muito obrigado. Quem é o próximo aí, Pedro? Vereador Evandro Cosmo. Bom dia, senhor presidente, senhores vereadores.
Eu gostaria de, primeiramente, parabenizar o prefeito pela iniciativa na criação das professoras e dizer que esse item 6, eu acho o seguinte, que é a pessoa que está de licença maternidade, licença de saúde, ela não vai ter direito à ampliação agora, no momento. Mas, quando ela voltar da sua licença de saúde, da sua maternidade, ela vai ter seu direito de ampliação das horas. Isso é que o doutor Carlos Monteiro me falou. E também gostaria de parabenizar todas as professoras. A educação transforma a vida. Então, eu quero parabenizar todos os funcionários da educação, ao prefeito, e dizer, eu sou a favor e vou votar duas vezes. É uma com a mão e outra com o coração. Muito obrigado. Pedro, quem é o próximo inscrito aí? Vereador Zelan. Senhor presidente, amigos aqui presentes, nossos professores, na verdade, nosso histórico de vida ele é muito interessante, até porque eu sou de uma era bem lá atrás, que um professor ganhava meio salário mínimo e demorava 90 dias para receber. Eu achava um absurdo, talvez foi isso que me tirou 10 anos fora da minha cidade, do lugar que eu gosto, do meu interior. Então, eu só tenho que agradecer o momento de eu poder estar aqui para dar esse voto, agradecer ao Cirilo, que vem estudando faz dias com o seu povo, para que possa chegar esse momento, esse ponto. Na verdade, o professor é a base de tudo que tem nesse país. É os mais esclarecidos. É uma pena que, às vezes, ainda seu esclarecimento seja ainda o suficiente para entender algo do nosso país. Fala-se de facções, fala-se de várias instituições do nosso país, mas a política ela é uma delas, que constrói, que melhora a vida das pessoas. Agora, na política, como nas facções, tem as pessoas más, tem as pessoas ruins, que quer se beneficiar, que quer se proteger. Mas, infelizmente, o que eu tenho para dizer... Eu sou do grupo político que o Cirilo Pimenta representa e eu sou um vereador raiz, de ponta, que eu vou para a rua, eu vou para a casa do povo com o pé no chão, sem nem um centavo no bolso, sem nada, atrás de conseguir o meu voto e pedir o voto para ele. Mas, meus amigos de Quixeramobim, eu não imagino um Quixeramobim hoje sem Cirilo Pimenta, sem Edmilson Júnior. Nas mãos de quem nós vamos cair... Hoje nós temos uma cidade em desenvolvimento, que a vida de todo mundo aqui, automaticamente, querendo ou não, é boa. Nós não diferenciamos aqui quem é o filho do rico nem o filho do pobre, não. A gente está no nível que todo mundo quer ter. Nós que somos vereadores, eu acredito que boa parte daqui viaja quase toda semana ou quase todos os meses. Vá no Manabuiú, vá em Senador, vá na Pedra Branca, vá aqui para o Baturité, nesse mundo. Eu perdi uma eleição, que o Cirilo perdeu também, e que onde tinha um parente meu foi botado para fora. Eu fui vender doce. Conheci o Maurílio Rodrigo no Manabuiú, vendendo o doce de porta em porta. Aí você vai ver a realidade do povo de Quixeramobim, de quem mora aqui, do dia a dia. Nós, bem aqui na Serra d'Água, eu estou prestando serviço para um cidadão de Senador que chama-se Tico do Totó. Ele tem uma vacaria que ele tira 2.000 litros de leite dia. Do lado dele, tem o neném do Libório, tira mais 2.000 litros de leite dias. Esse pessoal é tudo estabilizado em Quixeramobim. O crescimento é importante demais. E nós temos pessoas de visão. Não adianta você botar o Zé Alan para ser prefeito. No momento, eu não estou preparado. Esse cabelo ainda está muito pretinho ainda. Nós temos pessoas com conhecimento, com coragem, e que tenham coragem de enfrentar. Um prefeito começa uma obra sem nem um centavo. Mas ele é obrigado a começar ela, para que ela possa ser executada. Não é só no pensamento, nem esperar vir amanhã ou depois, não. Então, o que eu tenho para dizer para vocês, professores, inclusive, a minha esposa, ela é professora, entendeu? Não está lá porque eu indiquei, de forma nenhuma, é capacitada. Já conheci ela, professora. Eu só tenho que dizer a vocês, vocês é a base do nosso Brasil melhorar. Vocês têm um pensamento diferente, vocês estão preparados, vocês sabem conduzir.
as crianças, os pais, as decisões que têm que ser tomadas. Então, além da capacitação de vocês, tem que aumentar só o grau de amizade onde vocês prestam serviço, que, com certeza, a nossa educação só tem a melhorar. É, eu voto sim, e eu acredito que não pode passar de hoje, não. Tem que ser resolvido é hoje. É isso, senhor presidente. É, acho que o próximo inscrito... Uma palavra, vereador Dedé Almeida. Mais uma vez, bom dia, primeiro secretário e excelentíssima senhora vereadora Cristina Pimenta, colegas, nobres vereadores aqui presentes, a educação. E hoje, Vanessa, queria aqui pedir a abertura para me mandar os votos de pesar nesse momento a família da professora Raimunda Benício. Raimunda Viana Benício, a dona Mundinha, eterna diretora da escola Assis Bezerra. E lá na escola Vigílio Távora, teve várias reuniões com uma comissão que hoje está aqui para a gente dizer o nosso sim. É, participei com a Maria Barbosa, com o Eucênio, depois das reuniões lá do Vigílio Távora, me deixavam a par do que estavam tratando lá, por isso que eu estou aqui firmemente dizendo que voto sim ao projeto do prefeito Cirilo Pimenta. Era o que tinha para o momento. Pedro Paulo. Bom dia, mais uma vez, presidente, vereadores, vereadora, público presente. De fato, eu tive o mesmo entendimento que o vereador Evandro Cosmo, mas, assim, o que eu queria deixar claro, acho que foi montada uma comissão, essa comissão recebeu participou de todo o processo, vocês sentaram juntos, inclusive, acho que o Diarly está aqui, estava presente também com a comissão. Não está de ok, é isso mesmo? Não foi isso que foi decidido entre vocês, que foi acertado? Ou tem alguma incoerência no que foi conversado? Não, né? Então, da minha parte, sou tranquilo em votar sim, para mim não tem nenhum problema, muito pelo contrário. Quero parabenizar mais uma vez a categoria por ter procurado um direito, por ter conseguido esse direito. Então, está dentro de tudo aquilo que foi sentado e conversado com a representatividade de vocês, eu não vejo nenhum problema da gente votar a matéria hoje, sem nenhum problema. Então, parabéns mais uma vez, nós estamos juntos. Inclusive, se tiver alguém da comissão aí, se quiser... reforçar a nossa fala aqui, eu acho que até, se o plenário aceitar, é até conveniente que venha aqui e, de fato, concorde com o que nós estamos conversando aqui, porque fica aquele clima, não vamos votar, vamos votar, né? E o que foi decidido por vocês é o que vai ser respeitado aqui. Convida aí a diretora... O Diarly. O Diarly, que é advogado. Se puder vir aqui... Que participou aí. Bem, gente, eu queria também dar minha participação e dizer o seguinte. Também estou inscrito. Que não tem como a gente tirar o projeto, como já foi dito pelo presidente. E também não tem como você modificar nenhum artigo. Nós não temos esse poder de modificar. Aqui só tem duas coisas para se fazer. Ou aprova, ou desaprova, ou se alguém da prefeitura mandar um recado, alguma coisa aí por escrito, recado não, por escrito, um ofício, mandando retirar a matéria. Mas, pelo que eu percebo, os presentes aqui, que são os mais interessados, parece que estão querendo, né, que a matéria seja aprovada. Então, a gente tem que atender o desejo das pessoas que estão diretamente beneficiadas com essa decisão. Tá, vamos ouvir agora o Diarly, né, o doutor Diarly, professor Diarly, para ver se esclarece algumas dúvidas. Eu acho que tem muita coisa que não está sendo bem interpretada por nós. Presidente. Por nós, vereadores. Acho que o Diarly pode esclarecer, né? Ainda tinha pessoas escritas. Aí ainda tinha pessoas escritas para poder fazer a fala. Quer deixar logo o Diarly falar, depois reabre de novo. É bom que esclarece essa dúvida aqui, né? Que, não, tranquilo. Que, né, que ele esclarece, aí se alguém quiser falar, ele... Sem problema algum.
coloca, né, que é só ele falar como na comissão e a gente coloca. Tranquilo. Tranquilo. Bom dia, né? Bom dia aos... Inicio aqui dando bom dia aos colegas, professores, e aí, né, aqui eu posso saudar a François Saldanha, que também é professor, professor Gleidson também, e que muitos aqui eu acredito que devo ter passado também como professor em algum momento, né? Então, essa lei, para início, ela já vem historicamente, né, sendo construída pela Casa desde 2018, se eu não me engano, 17, 18, pelo sindicato, que também sou sindicalista desde 2007. Né? E, nesse momento, os professores se reuniram e eles pediram para que o prefeito, né, escutasse essa questão da ampliação definitiva por conta de que vários outros municípios circunvizinhos haviam, né, já construído uma lei de ampliação definitiva. Lá, só para esclarecer, eu sou professor de 40 horas, eu tenho dois concursos, mas fui convidado para ser o articulador junto aos professores de 20 horas. Lá foi formada uma comissão, com 11 ou foi 13 professores, né, apartidariamente, e aí a gente louva, quando escuta aqui, todos os vereadores a favor, todos votando realmente a favor, pela questão mesmo dessa luta de ampliação. Na lei, os maiores questionamentos que também recebi eram relacionados aos tempos, né? Tanto a questão do tempo como a questão mesmo da ampliação definitiva, da possibilidade ou não. E aí a lei ela vem com a possibilidade, porque eu posso ser professor de 20 horas e optar em não querer a ampliação definitiva. Por isso é possível, né? No início já começa assim. Depois disso, ele vem com a questão da ampliação definitiva, quando ele trata os tempos, né? Em quanto tempo? Que era a grande pergunta dos professores. Essa lei é como se fosse um novo concurso. Só que, dessa vez, o prefeito vem a garantir aos professores um direito que eles tanto querem, que é a questão da ampliação, sem precisar fazer a parte mais dolorosa, que é o concurso, concorrer com outras pessoas. E, né, o prefeito lançou uma comissão, acho que foram realizados uns 5 a 10 encontros, né, junto com a comissão, o prefeito, e a comissão com o procurador municipal, com a Secretaria de Educação, com os técnicos de educação, com o pessoal do RH. E a grande questão era se o professor garantiria o seu direito de ampliação. Então, esta lei ela vem exatamente para isso, para garantir o direito de ampliação de todos os professores que têm 20 horas. Na apresentação que foi realizada recentemente, tinha parte da comissão, eu fui convidado de participar também, e aí o procurador foi lendo a lei, o projeto de lei que viria para casa, e que a gente percebe que foi muito bem abraçado por todos, e foram sugeridos pela comissão vários outros pontos. Destacando aqui que todos os pontos que foram sugeridos foram acatados pelo prefeito e sugeridos pela comissão. Então, foram alterados vários artigos nesse momento, onde a parte da comissão estava lá e ia sugerindo possibilidades e que o prefeito acatou. Exemplo. A exemplo aí nós temos, por exemplo, do tempo, que é muito parecida a nossa lei com a lei de Sobral. Lá em Sobral era falada em semestres letivos. E aí os professores questionaram. Se nós fôssemos fazer em semestres letivos, a nossa ampliação ficaria um pouco mais distante. A exemplo prático, nós temos aqui esse primeiro semestre, que nós iniciamos as aulas em fevereiro. Então, fevereiro, março, abril, maio e junho, o professor já não poderia contar com a ampliação definitiva porque não teria um semestre letivo e apenas 5 meses. E aí o prefeito acatou por meses. Meses alternados, que são 36 meses alternados, ou 24 meses consecutivos, ou seja... Após a aprovação dessa lei, daqui a 2 anos, nós temos a possibilidade de muitos professores já terem a sua ampliação definitiva. E aí era um dos pontos que a grande maioria tinha a dúvida, que é como se fosse o nosso famoso probatório em um concurso público. E aí a gente percebe que tem 36 meses alternados, que dá, em média, aí
uns 3 anos, que é o que teria também numa lei de concurso público. É, em relação a licenças, né, licença maternidade, a gente sabe que até mesmo quando nós passamos em um concurso, e eu digo isso por experiência, se você for realizar alguma cirurgia, aquele momento, por lei, ele precisa ser estacionado. E aí ele retoma quando você está bem, porque você não pode ir de encontro com a questão médica, porque ele é que vai dizer se você tem capacidade ou não naquele momento de estar exercendo a sua função. E é constitucional. Junto com ele, nós temos aí a questão da licença maternidade. E tem outras situações que eu acho que poderiam ser revistas e que a gente não teve o tempo de comentar. E, por fim, né, a questão da contribuição junto ao QIPREV, que lá na lei de Sobral, que era muito próxima da nossa, porque tem previdência própria, ela dizia que você tinha que passar um tempo de contribuição. E aí esse tempo de contribuição, ele faria com que o professor se aposentasse proporcionalmente. Isso quer dizer o quê? Que você poderia se aposentar com um valor menor de contribuição. Consequentemente, você se aposentaria também com um salário menor. E aí a comissão propôs ao prefeito que a gente pudesse equiparar ao tempo do professor, que seria 25 anos para as mulheres e 30 anos para os homens, que são aí o que a gente chama de 300 e 360 meses. Com isso, o professor se aposenta com sua ampliação, mas ele se aposenta também com o salário de professor. Então, todos acatados. Agradecendo sua forma esclarecedora, representando a comissão e representando os professores. Vereador Célio Neto. Pronto, senhor presidente, aqui eu vou agradecer mais uma vez. Primeiro, antes de falar da satisfação, não diferente aqui de todos os colegas, como eu fui falado na questão de estar na função, né, de secretário, fica muito limitado, eu vi o colega falando, onde eu questionei que em 2017, como o Diário falou tão bem, o François estava nessa casa comigo, Evandro, Antônio do Couto, Cristina, Antônio Filho. Nós tínhamos aqui muitos colegas que aqui estavam. E Roberlan também. Muitos colegas que aqui estavam presentes. A gente trouxe em 2017, 2018. E nós não tivemos a felicidade que nós estamos tendo hoje. O que é uma felicidade? Se é político, se não é político, eu vou repetir de novo, que seja feito, que que os seus grupos, as suas categorias se unam e que usem a política para o bem. Que usem a política para o bem. Se é político, que usem para o bem. É isso que a gente espera, é que chegue o resultado para aqueles que precisam da política. E é isso que nós estamos vivenciando hoje. E quando nós estamos na função de secretário, eu também estive, a gente também pode fazer algo pela sociedade. Não precisa estar só aqui nesta casa, não. Eu vou citar exemplos. Eu estava secretário quando o Castramóvel, que eu pedi também em 2017, 2018, e não foi comprado com recurso em conta, eu estava secretário de governo quando o Castramóvel veio para Xeramobim, porque eu também cobrei. Quando foi feito os projetos das crianças autistas, que estavam em 2018, eu pedi na Câmara, não foi sancionado, foi sancionado quando eu estava secretário de governo, porque também eu achei que era necessário. Das pessoas com fibromialgia, também. Dos projetos que fazem a questão do silêncio, dos fogos de artifício adentro, eu também estava secretário quando eu pedi, e foram projetos que eu coloquei esta casa quando eu estava vereador. Mas quando está secretário, a gente também pode. Pode correr atrás de recursos, como já veio através do Célio Estúdio, mais de 3 milhões de reais para o município. Então, independente de onde você esteja, quando você quer o bem e você tem abertura para o diálogo, você consegue. Independente do prefeito que esteja, você, quando tem a boa vontade, dá certo. Então, não deu certo naquele momento, e os colegas vereadores trouxeram também nesse pleito essa demanda, e hoje está dando certo. Hoje é uma satisfação imensa. Como é que começou essa reunião? Na casa da Joélia, que está aqui, lá na garagem da casa dela, onde os professores procuraram. Estive com o Igor, estive com o Pedro Paulo, numa garagem pequena, não era, Joel? Poucos professores, depois de outro momento, tomaram de conta, fizeram um movimento partidário, botaram mais de 320 e tantos professores dentro de uma sala, onde o prefeito foi, ouviu toda a demanda, onde a comissão que foi criada por eles,
sem nenhum político dentro, gente de situação, gente de oposição, mas todos professores. Então, essa construção ela é feita por muitas mãos. Essa vitória e essa luta vem de muitos anos. A gente precisa entender isso. E que a política ela seja aplicada dessa forma, que não só se enxergue os defeitos quando você é contra, mas que enxergue os defeitos e busque corrigir quando você tem poder para ajudar. A melhor pessoa para se corrigir um erro é quando você está do lado. Aquele amigo que sempre bate no ombro e diz que está tudo certo, ele não é seu amigo. Ele não é seu amigo. Eu podia estar na sombra, que digamos, do lado da gestão, e fazer de conta que nada disso aqui fosse valer a pena, porque eu era secretário, eu não estava na Câmara. Eu estou aqui temporário, na hora que o ideal voltar, eu saio. Mas o tempo que eu estava lá, eu tinha uma demanda para levar para a população que acreditou em mim, e foi todas aceitas. Então, essa história de situação e oposição se discute aqui dentro. Lá fora, o resultado final vai para a população. População que precisa de vereador para atender as demandas, para levar projetos, para votar aquilo que é importante, como a gente está fazendo hoje. As brigas partidárias deixam para cima do palanque. Lá no palanque vocês defendem aquilo que acreditam. Mas aqui se está para discutir o bem da sociedade. E hoje eu bato no peito e digo que estou muito feliz em poder votar aí, sabe por quê? Porque há muito tempo que isso se vem vivendo e vivenciando o sofrimento daquelas pessoas correndo atrás de pão e circo. Correndo atrás. Será que vai dar naquela aflição? Já deu. Pela sensibilidade de uma gestão que tem conversado com todas as categorias, como o Diário falou, e acatou a todos. Se está inchado ou não está, eu não estou aqui para dizer isso. Eu estou para dizer que vocês foram atendidos pelo prefeito municipal e aqueles que estavam lá e que podiam ter feito alguma coisa, nem sequer olharam. Mas hoje deu certo e meu voto é sim, de mão e de coração. Ok. Mais alguém queira externar seus sentimentos? Edilberto, né? Vamos fechar com Edilberto Ferreira. 5 minutos, Edilberto. Pronto, mais uma vez, bom dia a todos. Presidente, eu queria só tirar dúvida, né? Uma ressalva aqui. Né? Eu dei uma lida. Como bem o Gleice falou, no artigo 6º, no inciso 5º, no 6º, no artigo 6º, no inciso 6º, também eu tenho uma dúvida muito grande. Até agora eu não vi no projeto todinho onde se realmente a pessoa com licença maternidade ou licença de saúde, se depois vai ser contemplado com ampliação. Eu queria que alguém me explicasse isso aí, onde é que está isso aí, se realmente, o Diário falou aí, mas não deu para entender bem, quando a pessoa terminar, a mulher terminar a licença maternidade e também a licença de saúde, que a pessoa está doente, quebra uma perna, um braço, ou problema de saúde, se depois vai ser contemplado com ampliação. Eu queria que alguém me tirasse essa dúvida aí. Claro que eu voto sim, claro que eu não vou ser contra um projeto desse, mas eu estou com essa dúvida aí. Se alguém puder me tirar essa dúvida minha, eu ficava muito grato. Posso? Colega vereador, o Diarley deu uma lida e explicou o que acontece. Hoje, até a pessoa que não seja nessa situação de ampliação, quando ela tira uma licença, ela vai ao INSS, quando retorna, ela retorna para o seu posto normal. Do mesmo jeito, vai ser essa questão de quando ela ganhar neném, ela vai estar no período, e quando ela tiver retornado ao trabalho, a sua ampliação vai estar garantida, sem nenhum prejuízo. Pronto, eu queria ouvir isso aí. Sem nenhum prejuízo, claro que a gente está aqui para ajudar, para colaborar, e sempre vai estar votando a favor desses projetos que vêm a beneficiar principalmente os professores do nosso Tiramubim. Eu voto é sim. Falta mais alguém? Presidente. Pode. Boa tarde, colegas. Só eu, Carlinho Massa. Renovar aqui meu bom dia, né, e parabenizar os professores. Né, e também não tenho dúvida que o projeto foi bem analisado pelo prefeito e toda a sua equipe para o bem-estar de todos vocês. Eu queria dizer aqui que a minha mãe foi professora em 75. O dinheiro era tão pouco que ela desistiu de ser professora para ser agricultora. Só para vocês terem ideia. Portanto, vocês são guerreiros, parabéns. Estou aqui votando sim, com todo carinho. Parabéns. Luciano. Boa tarde, mais uma vez, colegas vereadores, vocês, professores aqui presentes, povo do interior, que estão acompanhando. Eu quero dizer, gente, que parabéns à conquista, à gestão de vocês. Eu também, na próxima sessão, entrar com requerimento do projeto,
que eu achei muito, muitos professores me procuraram na época da educação para vocês entrarem na escola, na seleção, muito aqueles papelzinhos de ácido. O que é que acontece na próximo ano que existe isso? Para entrar, colocar 2 médicos, 3 médicos na Secretaria de Educação disponível. Porque tanta gente que me procurava pedindo aquele papelzinho de aço uma hora para outra, convocaram vários professores. É uma classe que deve ser muito respeito, que é muito inteligente, a educação e a saúde, que é duas coisas que o povo que chama e o Brasil precisa muito. Minha mãe é professora, graças a Deus, está aposentada, mas minha esposa trabalha. 50% da minha família são professores. Eu vejo o trabalho de vocês, não é fácil ser um professor na sala de aula, dar o máximo possível a educação para os alunos, e hoje a gente está vivendo um mundo muito difícil, a educação do nosso Brasil, e vocês, a gente tem que valorizar muito vocês mesmos. Eu, na próxima requerimento, na próxima sessão, vou fazer um projeto, na próxima educação de seleção para o município que chama de educação, ter 3 médicos disponíveis para aquele papelzinho de ácido, porque um papelzinho desse nas clínicas era R$ 80, cobravam. Mas, graças a Deus, o Dr. Romo e o Romo Filho, o Dr. Romo Coelho, me ajudou muito. Isso é um custo, R$ 80, você vem do interior, paga passagem, tem alimentação, tem a merenda, e você deve ser mais valorizado. Eu conto com o apoio do prefeito municipal e a secretária Sandra, na próxima vez que tiver essa convocação, colocar 3 médicos disponíveis na Secretaria de Educação para fazer papelzinho de aço para vocês. Só isso, presidente. E voto sim para vocês. Vereadora Cristina e vereador Sérgio. Bom dia novamente a todos, né? Eu acho que se existia alguma dúvida, o professor que aqui veio, né, tirou todas as dúvidas. Na minha família tem muitos professores e eu sempre achei que o prefeito ou o governador tinha uma dívida para com os professores. E meu voto é sim para vocês. Antônio Couto. Bom dia, mais uma vez. Eu acho que já boa tarde, né? Eu quero só dizer para todos os professores, em nome da comissão que vocês acreditaram para fazer, elaborar esse projeto. Eu estava presente no dia que a comissão estava, junto com o prefeito, com o procurador do nosso município, e foi colocado tudo, detalhe por detalhe, e a comissão e o prefeito concordou. É por isso que eu voto sim a favor de vocês. Sem mais, né, só gostaria de justificar o meu sim. Né, vou pedir uma salva de palmas, mas não é para nós, é para vocês. Vocês que são os verdadeiros guerreiros, vocês que estão na ponta, é vocês que estão ali todo dia sentindo a dor. Né, então, o reconhecimento é para vocês. Então, o meu muito obrigado, né, eu voto sim. Né, e essa casa se orgulha onde as ideias divergem, mas sempre é pensando no melhor, né, e foi esclarecido, então está tudo ok. Aprovado por unanimidade. Né, passaremos agora. Presidente, só gostaria de parabenizar meu amigo Diago, viu? E mais uma vez ele salvou aqui muita coisa, tá? Presidente. Parabéns, Diago, você foi muito esclarecedor aí. As suas colocações. Presidente, é só uma questão de ordem aqui, por favor. Pois não. É uma conquista memorável da educação, no caso do professor. Rapaz, me desculpe, você não tinha voltado, não, né? Me desculpe. Não, eu tinha voltado. É porque eu estou aqui me referindo a um caso que aconteceu hoje, de uma professora que veio a falecer, ela suicidou-se. Ela era do curso de alimento do Centec e faleceu hoje em Quixadá. Ela é do facão dos Ferreira ali. Mas, rapaz. E a gente está pedindo aqui, em nome da casa aqui. Vereador, nome... é a Deise, é? É. Pois é, eu recebi, eu acho que o nome da casa, não era? A Deise, ela cursou a faculdade fora do estado, onde ela fez especialização na Universidade Federal, se não me engano. Uma pessoa realmente, uma jovem, né? Mas, rapaz. Então, o nome da casa, né, para mandar para a família. Deise. Qual o nome dela completo? Era bom e importante para a gente fazer aqui o nome da casa. Eu dou aqui a doutora aqui, daqui a pouco. Ele te passa, doutora. Então, agradecemos. Deise Mara Soares. É, Deise Mara Soares. E o sepultamento vai ser hoje às 5 horas, Neto, na Nenelândia. Vai ser na Nenelândia, né? Então, aí,
Agradecemos a sua participação e obrigado pela informação. Passaremos agora à segunda parte, requerimentos, requerimento popular, com a palavra o primeiro secretário. Requerimento popular, número 007/2024. Autor José André Pereira Torres, destinatário, Secretaria de Infraestrutura, súmula que seja enviado à FIS solicitando melhorias na estrada que liga Capitão Mó ao posto cercado e fazer um reparo na passagem molhada, tendo em vista que a mesma se encontra danificada mediante intenso tráfego de veículos. Requerimento popular número 008/2024. Autor Francisco Adilson da Silva Gustavo, destinatário, SAAI, súmula que seja enviado à FIS solicitando o conserto de um cano na rua Luiz Gomes Coutinho, próxima à padaria do Nilcinho, bairro da Maravilha. Requerimento popular número 009/2024, autor José Gomes do Nascimento Filho, destinatário, deputado estadual Osmar Baquite, súmula que seja enviado à FIS solicitando a intervenção junto ao IDAS para regularização agrária do assentamento Belo Monte, uma vez que os assentados venderam suas terras para aproximadamente 90 famílias às margens da barragem do rio de Xeramobim. Agora, querem negociar com o governo do estado. Em discussão, não havendo discussão, colocamos em votação. Quem for a favor, permaneça como está, aprovado. Requerimentos parlamentares. Requerimento parlamentar número 021/2024, autor vereador Francisco José Bernardo de Almeida, destinatário, Secretaria de Infraestrutura, súmula que seja enviado à FIS solicitando um estudo para a construção de calçamento e esgoto nas ruas do loteamento São Geraldo, rua Antônio Tiago Silva Ribeiro, rua Rogério Magno Pereira Crisóstomo, rua Pedro Teixeira da Silva e rua Joaquim Januário, rua Francisco Januário, José Hélio Anselmo Fernandes, rua José Lourinho Coelho, rua Jefter Matheus Nógimo Alves, rua Maria Neuza Araújo Oliveira, rua Evaristo Pereira de Souza, recuperação e construção de calçamento nas ruas Aloysio Mota Saraiva, Travessa Aloysio Mota Saraiva, no bairro Edmilson Correia, e na rua Padre Germiniano, no bairro Monteiro de Moraes. Com a palavra, o vereador proponente. Mais uma vez, senhor presidente, eu gostaria que mandasse ofício para o secretário de Infraestrutura e para o prefeito municipal, pedindo a eles, senhor presidente, que faça um projeto, um orçamento, porque eu vou ser recebido em abril pelo presidente do Partido Podemos, lá em Brasília, e queria levar a tiracolo esse projeto de lei para pedir esgoto, saneamento básico e calçamentos para essas ruas que está aí no nosso projeto, nosso requerimento. Senhor presidente, era só para reforçar, mas com o secretário Clidenô e o Cirilo, e o prefeito Cirilo, que possa estar fazendo esse projeto para mim, atrás dos recursos para atender a população dessas ruas nos bairros de nossa cidade. Isso era o que tinha para o momento e agradeço aos colegas vereadores o apoio ao meu requerimento. Gostaria de pedir a permissão para subscrever. Pois não, Vossa Excelência. Requerimento parlamentar número 022/2024, autor vereador Francisco Adonis da Paixão, destinatário Secretaria de Saúde /Secretaria de Infraestrutura. Súmula que seja enviada à FIS solicitando a reforma do posto de saúde do distrito de Berilândia, pois o mesmo encontra-se necessitando urgentemente de uma reforma na parte elétrica e nas estruturas. Mais uma vez, voltando aqui para defender esse requerimento, em nome da comunidade do distrito de Berilândia, sobre a ampliação, a reforma do posto de saúde. E a gente está aguardando, a população está aguardando que mais breve possível seja feita essa recuperação. E eu conversei com a secretária, ela me disse que está na pauta já, está aguardando só recurso para que seja feita a reforma do posto de saúde. Obrigado. 023.
Requerimento parlamentar número 023/2024, autor vereador Antônio Eugênio Gomes de Almeida, destinatário Secretaria de Infraestrutura, súmula que seja enviada à FIS solicitando a implantação de saneamento básico na rua Simão Ramu, rua Jorge Simão e adjacências. Recolhimento do lixo nos bairros do município de Xaramubim. Requerimento parlamentar número 024/2024, autor vereador Antônio Eugênio Gomes de Almeida, destinatário Secretaria de Saúde, súmula que seja enviada à FIS solicitando um estudo de viabilidade para a reforma da Unidade Básica de Saúde do Distrito de Belém. Com a palavra o vereador proponente. Obrigado, obrigado secretário. Não, Dedé, obrigado. Só para defender aqui esses dois requerimentos. Primeiro, em relação ao saneamento básico dessas duas ruas, que não foi contemplado no Sanear 1 e 2, e as pessoas têm muita dificuldade até de transitar nessas ruas. Então, gostaria de pedir a sensibilidade do secretário de Infraestrutura para estar vendo isso em loco e fazer um estudo de viabilidade para ver. Eu acredito que deva ter um estudo em relação ao saneamento dessas ruas ainda que não tem saneamento básico no município de Xaramubim. E também, dentro desse requerimento, a gente colocou também outra demanda, que é a questão da coleta sistemática do lixo, né? Para ver se pode estar acontecendo alguma coisa e possa estar regularizando. Porque, assim, na semana passada teve muita dificuldade com o recolhimento de lixo, foi várias situações em diversos pontos do município de Xaramubim. Então, pedi a ele que possa estar agilizando, né, essa retomada da coleta sistemática do lixo para que a gente tenha uma cidade limpa, principalmente nesse período de dengue no município de Xaramubim, que a gente não tenha aqui um surto ou uma epidemia de dengue nesse momento tão delicado. Já são quase 2 milhões de notificação de casos de dengue no Brasil e que a gente possa ter essa vigilância aqui, principalmente a vigilância epidemiológica e a vigilância entomológica. E passa muito também pelos TB, que é os terrenos baldios. Então, é pedir a sensibilidade do secretário em relação a essa demanda, que é extremamente importante. O segundo requerimento vai de encontro àquele importante distrito do nosso município, que é o distrito de Belém. Gleice, que também é um dos representantes daquela região, teve uma chuva, alagou, simplesmente alagou a unidade básica de saúde. Então, pedir esse estudo de viabilidade junto à secretária, né, intersetorial ali com a infraestrutura, que possa estar vendo essa pequena reforma lá, que eu acredito que não seja uma reforma grande, eu acho que seja uma reforma pequena, né, para que aquela situação que aconteceu na chuva não possa mais vir acontecer, que é importante, uma unidade tão importante do nosso município. O mais é agradecer a cada um dos colegas pela aprovação dos dois requerimentos e pedir a Deus, né, que o nosso inverno continue, né, Gleice? E sempre nessa pegada e com muita responsabilidade. 026. Requerimento parlamentar número 025/2024. Autor, vereador Francisco Gleice Araújo da Silva, destinatário, Secretaria de Infraestrutura. Súmula que seja enviado à FIS solicitando a realização de uma ação de manutenção do Alto da Vitória nos dois trechos de calçamento e na parte da carroçal sentido Belém. Presidente, só para dizer, né, foi feito lá, acho que eles viram aqui na pauta, e foi feito um serviço, mas deu uma chuva e já acabou de novo. Só porque tem que ser feito duas valas, de um lado e do outro, para poder a água que desce não cortar o meio, né? Então, eu passo lá todo dia, inclusive já passei agora de manhã. Precisa ser feito isso, colocar pelo menos uma carrada de pissarra lá, que aí resolve pelo menos durante um tempo. E a rede que foi, fazer a vala de um lado e do outro, que aí a água vai correr pelas canaletas e não vai correr pelo meio da estrada, que é o alto, é muito ruim de subir lá. Pediu o Gleice aí só permissão para subscrever o requerimento dele e mandar um abraço para o meu amigo, pré-candidato a vereador, Adriano Show, que está ali acompanhando a gente aqui na sessão, ao grande Laércio aí com o seu óculos escuros aí. Um abraço a todos. 026.
Requerimento parlamentar número 026/2024, autora vereadora Luísa Cristina Pimenta Lima, destinatário deputado Osmar Baquite, súmula que sem enviado ofício, solicitando recurso através de emendas parlamentares para a construção de uma areninha na localidade de Castelo e Caraúna e a construção de academias ao ar livre nas localidades de Castelo, São Miguel e Caraúna. Nossa amiga Cristina. Bom dia, né, novamente a todos. E dizer que eu não estou pedindo, eu estou pedindo saúde. Que areninha é saúde, né? E academia é saúde. Para essas três localidades, São Miguel, Castelo e Caraúna. Nada mais do que a saúde. Se bem, eu tenho certeza que o nosso deputado Osmar Baquite, ele vai conseguir isso para a gente, né? E para vitalizar nosso povo, para poder a gente caminhar junto. Um abraço. Vereadora, queria pedir para subscrever e parabenizar a Vossa Excelência. No começo eu falei e vou reiterar, quando a comunidade se sente abraçada, os benefícios eles chegam. Tenho certeza que o deputado Osmar é sensível e que vai lutar para isso. Eu queria pedir para subscrever, para poder no dia da inauguração estar lá do lado da senhora, valorizando cada vez mais o trabalho que a senhora tem feito diante das comunidades que a representam tão bem. Vamos junto e eu convido todo mundo, tem esse negócio não. Vamos junto, né? Permite. A gente passa pela vase, né? E a gente vai. Vossa Excelência, permita subscrever seus requerimentos. É de muita valia à saúde, que a academia e a areninha é saúde. Então, eu, como um vereador que sempre estou lutando pela saúde, não posso ficar de fora desses seus requerimentos. Vai o ofício ao nobre deputado Osmar Baquite e farei uma ligação pessoalmente pedindo ele, reforçando o seu pedido. Eu sugiro até que pode ir em nome da casa, comigo não tem problema não, viu? Vai em nome da casa, que fica mais forte, também, né? Gostaria de e o que a gente está aqui é a fortaleza, né? Aqui não tem queda de braço, né? Aqui é cada um. Aqui o nosso um. Partido é o povo. Exatamente. Eu me gostaria de subscrever. O Dedé Baquite aqui é bocanha, você viu aí? Olha lá, pessoal. Mas se bem que eu já havia pedido ele pessoalmente, agora estou mandando um pedido mesmo, oficial. Requerimento parlamentar número 027/2024, autor, vereador Luciano da Rocha Felipe. Destinatário, Secretaria de Saúde, súmula que sem enviado ofício, solicitando a abertura do posto de saúde nas comunidades de Cupim e Santa Isabel. Com a palavra o vereador Pronto. Boa tarde, colega Pedro Paulo. Foi só um mal entendido aí, Pedro Paulo, se você foi o meu assessor. Queria colocar aqui, era para ser o médico da área lá de Aroeiras e de São Miguel, tirar uma vez por semana o de Aroeiras, atendimento no Cupim, aqui próximo ao Rio Belo Monte, que tem uma escola agora que fica desativada, e também na comunidade de São Isabel. Vez tem como médico da área de São Miguel, atender uma vez por semana, que lá tem vários idosos, é difícil como ver até o de São Miguel, ver se tem como, a nossa secretária de saúde, nosso prefeito municipal, Sérgio Pimenta, ver se o médico tem como deslocar uma vez por semana para a comunidade de Santa Isabel e para o da Aroeiras, para a comunidade de Cupim, ali, como é o distrito, ali, o próximo Belo Monte. Viu? Não, atendimento, viu? Porque eu já acho que ele entendeu errado, viu? Atendimento Cupim e nas comunidades de São Isabel. Pode deixar isso do posto de saúde do Cupim, que não tem nada. Agora, se você quiser fazer um ponto de apoio, acho não. Parabenizar e pedir para subscrever. Os dois últimos, 28 e 29. Requerimento parlamentar número 028/2024, autor, vereador Edilberto Ferreira da Silva, destinatário, Secretaria de Saúde, súmula que sem enviado ofício, solicitando a ampliação do atendimento e fisioterapia nos postos de saúde, evitando assim a grande fila de espera no CAIC. A implantação dos postos de saúde e programa de atendimento via WhatsApp nas unidades de saúde para a rede pública municipal. Requerimento parlamentar 029/2024, autor vereador Edilberto Ferreira da Silva, destinatário Secretaria de Infraestrutura, súmula que seja enviado ofício solicitando a limpeza, retirada do lixo dos seguintes bairros: Vila União, Vila São Paulo, Matadouro, Coab, Jardim Norte 2, bem como nas proximidades da fábrica dos Carneiros. Reposição de duas lâmpadas para os postes em frente à escola Joaquim Fernandes. Com a palavra o vereador proponente, Ferreira.
Ferreira ainda está aí? Bom dia, vamos lá. Pronto, a Rocha Ferreira. 028, a gente tá solicitando aí a ampliação e o atendimento de fisioterapeuta. Que é isso aí, presidente, que o Heriberto está pedindo. Porque a gente sabe, devido aos grandes, muitos acidentes que acontecem na cidade de Xaramuvim, principalmente esses acidentes de moto, ia facilitar muito, né, essas pessoas ser atendidas nos postos de saúde, né, que muita gente aí mora em distante, né, e em outras localidades, e só tem aquele posto de saúde para atender. Um fisioterapeuta tendo lá ou mensalmente ou quinzenalmente, ia facilitar, ia melhorar muito a vida dessas pessoas com esses fisioterapeutas de vida, como eu falei, esses acidentes que acontecem, esses traumas que acontecem demais na cidade de Xaramuvim. Para tu ter ideia, estou conversando com uma pessoa lá no JF, 73% das pessoas que entram com trauma lá é acidente de moto. E eu acredito que o fisioterapeuta ia ajudar demais a essas pessoas, facilitaria demais ser atendido nos postos de saúde, nos 27 UBS que tem na cidade de Xaramuvim, tanto na zona rural como na zona urbana. E também eu sugiro, né, eu estou propondo aqui, pedindo, solicitando, nas 27 UBS, o atendimento via WhatsApp, porque hoje sabe que hoje é tudo resolvido nas redes sociais, aí, principalmente no WhatsApp. A pessoa tendo um WhatsApp, a gente não precisa nem estar lá, é só marcar o exame, é só marcar a consulta, e tem um agente de saúde lá que sabe tudo da vida da pessoa, e isso ia, o custo não é grande, o custo é pequeno, nessas UBS aí, ter WhatsApp para a pessoa se comunicar, saber se o médico está, sabe qual é o dia que o médico vai estar, vem quando o médico falta, a pessoa se comunica, olha, não vinha não, porque às vezes é distante. Para tu ter ideia, na UBS da Maravilha são 14 localidades, mais de 7 mil pessoas atendidas naquela UBS. Isso ia facilitar, ia ajudar, ia dar dignidade demais a essas pessoas que procuram essas unidades UBS para fazer essa consulta, fazer seu exame. E eu acredito que não é uma coisa cara, que ia servir demais, principalmente para essas pessoas pobres, essas pessoas humildes do nosso Xaramuvim, tanto na zona rural como na zona urbana. E o 029 é a respeito de limpeza, né? Solicitando a limpeza, retirada do lixo, do ICM. É muito lixo. Inclusive, vários colegas meus já pediram aí requerimentos aí, falando sobre o lixo. Eu coloquei aqui Vila União, Vila São Paulo, Matadouro, Coab, Jardim Norte 2, bem como nas proximidades da fábrica do Carneiro, por trás da fábrica e na frente, né? na Alfredo Machado e na Antônio Conselheiro. Devido também aquela a obra está sendo feita do intertravado, está ficando muito entulho, né? Eu solicito aí a infraestrutura através do Chico Tello, através do Clio de Novo, que venha ser feito um mutirão de limpeza na cidade de Xaramuvim. Porque vários bairros, eu coloquei aí o Leonardo, que trabalha comigo, andando de moto, filmando, e chegou para mim muitas fotos de muito, muito lixo nesses bairros que eu citei aqui agora. Eu acredito que, quando chegar lá esse requerimento na infraestrutura, vai ser atendido, e quem ganha com isso é a população de Xaramuvim. Agradecemos sua participação. Gosto de pedir a permissão para subscrever. Presidente, só quebrar aqui. Do jeito que Vossa Excelência estava dizendo hoje de manhã, que o pessoal ali cobrando, eu esqueci aqui de parabenizar, doutor. O Abinoé. Benoé, aniversário. Gente, passou. Muito boa. E o Jean, queria que deixasse registrado aqui nesta casa. E a Vossa Excelência, advogada da casa, aniversário no último dia 10 também, vamos registrar aqui. Vereador Gilberto, me pedia permissão aí para subscrever seus requerimentos. Estou até com saudade, rapaz, de subscrever seus requerimentos, viu? Um abraço. Em discussão, não havendo discussão, colocamos em votação. Quem for a favor, permaneça como está. Aprovado. Declaro encerrada a sessão ordinária. Uma excelente semana de trabalho para todos. Deus abençoe. Um abraço.